Olá, pessoal. Vamos começar a aula. Hoje é dia 16 do 6. Terça-feira, frio. Mas vamos lá. Cálculos matemáticos, né? Eu queria revoltar a aula passada para relembrar
algumas coisas, né, que são importantes que nós vimos aí na aula do dia 9, né? Nós entramos no cálculo integral, né, que é o cálculo de basicamente de área sob a curva. Você tem uma curva e você vai calcular a área embaixo dela. E como que a gente faz isso? A gente vai fazer isso assim. A gente vai ter que ter um intervalo embaixo da curva, do A até o B, né? Vamos supor, do 2 até o 4 é o nosso intervalo. E nós vamos basicamente calcular. Fabrício está dando boa noite aqui. Fabrício, boa noite, Fabrício. Nós vamos dividir esse intervalo, né, em retângulos, né? Nós vamos dividir esse intervalo em retângulos e vamos alinhar o retângulo embaixo da curva, batendo o canto esquerdo aqui, né? E aí nós vamos calcular cada um desses retângulos. Calcular a área de retângulo é fácil, é a altura vezes a largura. A altura do retângulo é o valor da função f daquele ponto, né? F de A. E aí a gente determina a largura do retângulo, né? Vamos chamar de delta x. Aí a próxima altura é f de A mais delta x. Depois é f de A mais duas vezes o delta x. F de A mais três vezes o delta x, né? Então a gente vai pegar cada uma desses retângulos. A área que é o valor da função vezes o delta x, somar tudo, né? Soma todos esses quatro retângulos aqui, né? Coloquei delta x em evidência, né? Porque era comum aqui para todo mundo. E só. Então, pegamos o exemplo aqui de x ao quadrado. Eu quero calcular a área debaixo de x ao quadrado no intervalo de 0 a 4. Né, de 0 até 4. Então, dividi aqui em 4 retângulos. Né, cada retângulo. Então, f da posição 0 mais 0 vezes delta x, que é 0 vezes 1. Nosso delta x é 4 dividido pela quantidade de retângulos, né, que é 4 dividido por 4 retângulos, vai dar 1 de delta x. Né, a largura do retângulo é 1. Aí, o segundo aqui, na posição 1, é f de 0 mais uma vezes o delta x, depois f de 0 duas vezes delta x, três vezes delta x. Né? Então a gente vai somar isso daqui. Coloca em evidência o 1, né? Só para seguir o padrão aqui que a gente fez a largura 1. Basicamente é calcular então o valor da função 0 ao quadrado, 1 ao quadrado, assim por diante. Aí deu 14. E o que eu comentei é que essa área 14, ela é inferior à área real, né? Porque na área real tinha que considerar esses espaços aqui, né? Que a gente não está considerando, né? Esse espacinho aqui, esse outro aqui, tá faltando esses espaços, né? A nossa área, ela tá menos do que deveria. Né? Então tudo bem. Então, fiz aqui também, ó, para f de x valendo x, né? Então, que nem isso daqui vai dar um triângulo, né? De 0 a 4. Né? De 0 a 4, ó. De 0. Aí a gente vem aqui, ó. Aí deu esse triângulo. A área do triângulo é base vezes altura dividido por 2. Então, é 4 vezes 4 dá 16. Dividido por 2 é 8. Eu já sei que a área desse cara é 8, mas a gente vai usar a técnica que eu tinha passado, né? Eu resolvi esse exercício na aula passada com vocês. Deixa eu ver se eu acho onde que eu coloquei o resolvido. Eu achei que era esse, aula do dia 9. Deixa eu ver. Se é esse daqui.
É, acho que eu não salvei o PDF. Mas tudo bem. Né? Então, a gente tinha feito as áreas, né, considerando quatro retângulos, né, quatro retângulos. E a gente verificou que dava menos do que devia, né? Porque a área desses quatro retângulos aqui, ó, o primeiro tem altura zero, então a gente nem considera, é menos do que a área real. Para conseguir, aí eu tinha dado aqui um desafio, né? Eu fiz com vocês na aula passada, né? Se vocês pegar o vídeo aí da aula passada, nós fizemos o passo a passo desses, né? Deu mó trabalhão. E se eu dividir em 8, no lugar de dividir aqui em 4, eu dividi em 8, o que que a gente vai verificar? Que a área, né, do nosso da área embaixo da curva, ela vai ter um valor mais preciso, né? Vai ter um valor mais preciso. Só que o ideal seria fazer o quê, então? Já que quanto menor o retângulo, mais preciso é a área, eu vou usar infinitos retângulos. Quanto mais retângulos eu colocar, mais preciso vai ser a área. E aí nós estabelecemos um método, né? Nós chamamos aqui, ó, vamos fazer de 0 a 4. O nosso x é de 0 a 4 e o n vai ser 8. Vamos dividir em 8 partes. E a n 8 não. O n é infinitas partes, né? Nós vamos dividir em infinitas partes. Tá? Mas vamos chamar de n por enquanto. Ó. Nosso delta x, que é a largura do meu retângulo, vai ser o intervalo que é de 0 a 4. Então, de 0 a 4 é 4 dividido por n. Que depois a gente vai dividir por infinito, mas por enquanto não. Né? 4n. E aí o primeiro x0 vai ser 0 vezes delta x. Próximo, que é o x1, é 1 vezes delta x, né? Porque é a posição, né? x1, x2, x3, é o número da posição vezes a largura, né? Para mim ver que posição que eu tô. Se eu tô aqui no x10, é porque eu andei 10 delta x. E um k qualquer aqui, ó, que eu não sei quanto que é. Ah, 8 é 10, é 30, mas é menor do que n, né? Menor ou igual a n. Então é k delta x. Né? Então aqui eu vou substituir, ó. O meu delta x, eu sei que é 4 sobre n. Então eu vou substituir aqui nesse delta x. Vou pôr 4 sobre n, ó. Meu xk é 4k dividido por n. Né? Agora eu vou somar todas as áreas, f de xk vezes delta x, k varia de 1 a n. Então aqui eu estou usando a somatória para somar cada uma das áreas. Aí eu substituo aqui xk pelo 4kn, né, que a gente viu aqui. E substituo a função, né, f de x é x ao quadrado. Então, 4k sobre n, tudo ao quadrado. Então, 4 ao quadrado é 16, k ao quadrado é k ao quadrado, e n ao quadrado é n ao quadrado. Então, 4 vezes 16, 64. Né? 64, k ao quadrado, n. N é quantas partes eu estou dividindo. Então, 64 dividido por n, eu posso pôr em evidência, né? Tiro fora do somatório. E aqui. Então vai ficar 64 dividido por n ao cubo, né? E aí é 1 ao quadrado, 2 ao quadrado, 3 ao quadrado, que minha função, o k varia de 1 a n. Quando k vale 1, é 1 ao quadrado. Quando k vale 2, é 2 ao quadrado, e assim por diante. Aí a soma dos números ao quadrado, você precisa da fórmula, que é n ao cubo sobre 3, mais n ao quadrado sobre 2, mais n sobre 3. Essa é a fórmula. Aí substitui aqui, né? Então 64n ao cubo pela fórmula que está aqui. Aí o n ao cubo eu passei para todas as parcelas, então esse cancela com esse. Aqui vai matar em cima, vai ficar só n embaixo. Aqui mato n e fica n ao quadrado. E agora, somente agora é que eu digo que o meu n vai tender a infinito, né? O n é infinito. Então, se eu dividir 1 por 2 infinito, que é infinito, dá zero, né? Porque eu tenho uma laranja, vou dividir para infinitas pessoas, cada pessoa não recebe nada. Então, infinitas pessoas.
Então, quando conforme n tende a infinito, o resultado dessa divisão tende a zero. E aqui também vai ser zero. Então sobrou um terço. E aí nós sacamos o seguinte, que esse número 64 é exatamente 4 ao cubo, né? 4 ao cubo. Então a regra que a gente montou foi x ao quadrado é a função. A área é x ao cubo sobre 3. Para essa daqui que era x, ficou x ao quadrado sobre 2. E para que era x ao cubo, né, ficou x à quarta sobre 4. Então nós fizemos isso na aula passada. Fizemos os exercícios, tudo. E na aula de hoje, a ideia é qual? Já que nós entendemos qual é o padrão, nós vamos só usar esse padrão. A gente não vai precisar mais fazer aquele monte de conta. Vai ser muito mais fácil calcular a área debaixo de curva, né? Porque a gente já viu aquele passo a passo na aula passada. A ideia de fazer aquele passo a passo, reforçando aí o que eu falei, é para entender o padrão, entender a regra. Agora que a gente tem a regra, né, que é x elevado a n, a integral é x a n mais 1 sobre n mais 1, nós vamos usar essas regras para resolver os exercícios. Né, vai ficar muito mais fácil, né? É, a gente não precisa mais entender o passo a passo, né? Porque o passo a passo só serviu para definir a regra. Então vamos lá, vamos entrar na aula de hoje, ó. Quando utilizamos uma quantidade de retângulos que tende ao infinito, então, eu vou somar uma área usando infinitos retângulos. Então, nós não vamos mais utilizar a letra grega S. O S grego maiúsculo é esse símbolo, é o sinal, é da letra grega sigma. Essa soma é quando a gente utiliza o símbolo de somatório, a letra S grega, quando a gente quer somar coisas que são finitas, né? A gente diz que elas são discretas. Então, na matemática discreta, que é a matemática das coisas finitas, você soma coisas finitas. Eu somo retângulos finitos, que é a altura, f de x, vezes a largura, que é o delta x. Né? Então, meu k vai de 1 a n. Aqui o kzinho, né? O primeiro retângulo, segundo retângulo, terceiro retângulo. Tá? E o n aqui tende a infinito. Agora, nós vamos, quando a gente vai utilizar infinitos retângulos, a gente sai da matemática do discreto e vai para a matemática do contínuo. Então, a gente vai utilizar também a letra S, só que não do alfabeto grego, mas do alfabeto latino, que é a nossa letra S, ó. Igual essa letra S aqui. Só que você vai segurar nas duas pontas da letra S e vai esticar ela. Então ela está esticada, é a letra S. Os dois são letra S. Um é em grego, outro é em latino, que é o nosso alfabeto. E esse S é da palavra suma ou soma, de somar. Eu vou estar somando um monte de coisas. Aqui eu somo finitas coisas e aqui eu somo infinitas coisas, né? Então você nem precisa dizer que é infinito. O nosso delta x, que é a largura, né? A largura do nosso retângulo, ele vai ser tão pequenininho, mas tão pequenininho, que vai ter uma largura infinitesimal, né? Vai ser infinitamente pequena, mas não vai ser zero. Isso é importante, ela não é zero. Ela é acima de zero, mas ela é muito pequena, quase insignificante. Então, a gente vai somar a nossa função vezes o delta x. Então, a gente vai utilizar esse símbolo, ó. Esse símbolo, esse S esticado, a gente vai chamar de integral. Então, não é a letra I, né? Isso daí não é uma letra I estilizada. É a letra S de soma, né? Eu vou estar somando, vou estar fazendo infinitas somas. Então, eu vou somar que intervalo de A a B.
Ah, de 0 a 4, de 2 a 8, de 5 a 10, de menos 10 a mais 10. É o intervalo aqui que você vai fazer a soma da área debaixo da curva, vezes a função e o dx, que é a largura, a altura vezes a largura. Agora, qual é o teorema fundamental do cálculo? Em termos simples, né, para não colocar muita matemática no negócio aqui. O teorema fundamental do cálculo define que as operações de integração e diferenciação são inversas. Então, quando você tem uma função, que nem a derivada de x ao cubo, né, pela regra do tombo, né, o 3 cai, aí fica 3x ao quadrado, tá aqui, ó. Então, quando eu venho daqui para cá, eu faço a regra, do tombo, né? Então, a derivada em relação a x é 3x quadrado. Agora, a integração, integrar, é o inverso da derivada. Então, o 3 que caiu vai ter que subir, né? Esse 3 aqui que caiu, ele sobe. Então, fica x, esse 3 aqui, né? Vai ficar assim, ó, 3x ao cubo, o 3 que está aqui, eu copio ele para cima. Na verdade, vamos fazer diferente, ó. Deixa eu pegar a borracha aqui, ó. E já vou colocar a regra certa aqui, ó. Cadê a caneta? Não, caneta. Caneta. Então, se a minha função, ela é x elevado a n, que é o que está aqui, x à terceira. Meu n é 3. A derivada dela vai ser x elevado a n mais 1, que divide n mais 1. Essa é a derivada, né? Então, se a minha função é essa, a derivada é essa. Então, acho que eu nem devia ter colocado isso aqui. Eu devia ter colocado do lado, né? Deixa eu colocar do lado aqui. Peraí que eu volto lá. Então, não, mas deixa eu já usar então a regra, ó. Se aqui é x ao cubo, né? A derivada deu 3x ao quadrado. Então a integral vai ser x, ó, esse 3, x à terceira sobre 3, porque o 3 que está aqui também tem que estar aqui embaixo. Aí 3 cancela com 3, sobra x ao cubo, que é o que estava antes. Então, se eu pegar essa função e integrar, eu volto à função que foi utilizada na derivada dela. Então, eu tenho uma função que quando deriva dá essa. Essa função é a integral dessa, né? A integral e a derivada são funções inversas. Depois que descobriram isso, né, ficou tudo mais fácil na matemática, né? Isso em 1600 e bolinha, né? Então, a integral a gente vai chamar de definida e de indefinida. Primeiro a gente vai ver a definida. A integral definida é quando você define o intervalo, ó. Quero calcular a área debaixo dessa curva. Só que o intervalo vai ser de A até B, né? Eu começo no A. Vou calcular a área até o B. Então, o intervalo de A a B. Se f de x é uma função contínua no intervalo AB, ó, o f de x está com f minúsculo. Então, tem uma função que quando deriva dá essa. Essa função que quando deriva da nossa função é a integral dessa função, que também é chamada de antiderivada. Antiderivada é a integral, é a operação inversa da derivada, é a antiderivada.
Né? Então, a gente chama de f maiúsculo, f de x é a função, que quando deriva da nossa função. É a antiderivada de f de x. Então, a integral de f de x, do intervalo de x valendo a e x valendo b, né? Integral de f de x, dx, aqui é a altura, que é a largura, dx, né? De a até b, vai ser o cálculo da área até b. Então, eu vou ter que calcular a área todinha daqui até o B. E depois eu subtraio a área até o A. Essa área aqui, ó. Aí o que sobra é a área que eu quero, né? Então, é muito. Porque a fórmula que a gente inventou lá na aula passada, ela permite calcular a área começando do zero. É sempre de zero até um valor. Mas como eu quero de A até B, primeiro eu calculo de zero até o valor máximo, aí depois eu calculo até o A e subtraio um do outro. Quando eu subtrair, o que sobrar é a área que eu quero. Né? Você faz tudo até aqui, depois subtrai a outra parte, vai sobrar a área que você quer. Então, vamos ver o um exemplo aqui, ó. Exemplo 1, de integral definida, né? Calcular o valor da área para a seguinte função, x ao quadrado, né? No intervalo de 3 a 5. Então, de 3 a 5, é esse intervalo que eu quero. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou calcular de 0 a 5 e subtraio de 0 a 3. Então, ó, a gente faz assim. Põe o símbolo de integral, que é a letra S, de 3 a 5. E 3, o intervalo inicial vai embaixo e o intervalo final vai em cima, de x ao quadrado, que é a função vezes a largura, que é o dx. Né? Dx é a largura do retângulo, são infinitos retângulos. Aí, qual que é a derivada, a função antiderivada de x ao cubo? Né? De x ao quadrado, ó. X ao quadrado, então vai ser x ao cubo sobre 3, né? Porque aqui é n. Então, você vai fazer n mais 1 dividido por n mais 1. Essa é a regra que a gente deduziu na aula passada. Então, a integral, a função x elevado a n, a antiderivada ou integral é x elevado a n mais 1 sobre n mais 1. Simples assim. Então eu sei que a antiderivada de x ao quadrado é x ao cubo sobre 3. Aí você escreve x ao cubo sobre 3. Agora, ó, você passa uma reta vertical. Não é mais o S de integral, não. É uma reta. Aí você coloca em cima e embaixo os mesmos valores. Aí você sabe que você tem que fazer o de cima menos o de baixo. Então eu vou pegar esse 5 e substituir aqui no x. Então ficou 5 ao cubo sobre 3. Menos. Aí você vai pegar o de baixo. Aí você pega esse 3 e põe aqui no x. Ó, menos 3 ao cubo sobre 3. Então 5 ao cubo sobre 3 menos 3 ao cubo sobre 3 é aproximadamente 33. Então o valor dessa área aqui é aproximadamente 33. Simples assim. Então, você vê, na aula passada a gente fez muito, de forma muito trabalhosa, né? Dividia em vários retângulos, somava, colocava, tinha que ver a fórmula dos números ao quadrado, né? Tudo para chegar a essa conclusão aqui, que é só fazer x elevado a n mais 1 que divide n mais 1. Mas depois que foi descoberto isso, é só aplicar.
Então, olha agora isso, é o x ao cubo, né? X ao cubo. Eu quero calcular a área de x ao cubo no intervalo de 3 a 5. A área debaixo da curva x ao cubo, nesse intervalo aqui, ó, de 3 a 5. Então, você escreve assim, ó, a integral de x ao cubo de 3 a 5 dx, que é a largura do retângulo, né? Dx. Então, quanto que é a integral de x ao cubo? É 3 mais 1 é 4, né? É sempre o número que está aqui em cima mais 1, x à quarta sobre 4, né? X à quarta sobre 4. Essa é a antiderivada de x ao cubo. Aí você passa uma reta dizendo o que você vai fazer. O número de cima menos o de baixo. Então você vai pegar esse 5 aqui e substituir no x. Ó, esse 5 substitui aqui no x. Então ficou 5 à quinta sobre 3. Opa! Eita, eu fiz errado aqui. Deixa eu arrumar aqui. Ah, esse daqui não dá para arrumar. Isso aqui é uma imagem. Opa, peraí. Isso aqui é uma imagem. Deixa eu arrumar agora com vocês aqui, ó. Deixa eu inserir aqui uma função. Inserir. Que engraçado que eu peguei isso de um livro. Tava errado no livro. X à quarta sobre 4. Eu não reparei. Deixa eu pegar aqui, ó. Equação. Vou digitar uma equação aqui. Ele sempre põe equação com 44 de tamanho, ó, a letra, né? Então vamos colocar aqui integral. Tem integral aonde aqui? Deixa eu ver. Operador grande. Soma, produtos. E ou. Mas não tô achando. Limites. Cadê o operador de integral? Ah, tá aqui. Nossa, assustei agora. Integral. Então embaixo vai ser 3, em cima vai ser 5, né? E aqui vai ser x ao cubo, né? Então, sobrescrito. Antes. Deixa eu só colocar aqui, ó, dx. E aqui eu vou colocar o sobrescrito. Então, sobre, né? Que tá em cima, né? X ao cubo, né? X ao cubo dx. Então, isso aqui vai ser igual. Então, ele é igual a x. Deixa eu ver se tem essa linha reta aqui. Ele não tem a linha reta. Nem aqui. Aqui são matrizes, né? Ele não tem, eu tenho que colocar na unha. Uma reta vertical. Tem em cima, tem embaixo, mas não tem na lateral. Não tem na lateral. Ah, tem aqui, ó. Caramba, não é que tem mesmo? Então, peraí. Ah, tem na lateral? Peraí, mas não tem. Ah, acho que assim vai dar, ó. Tem a barra na lateral, caramba, acabei de achar, tá aqui, ó. Então ela vai ser, aqui é uma fração, né? Aqui vai ser x à quarta. Então é x à quarta sobre 4, né? Até aqui, ó, tá certo. De 5 a 3, que é igual
E aqui com o danadinho tá errado. Então é que eu vou pegar o 5 e substituir aqui no x. Então vai ficar 5 a quarta sobre 4, né? Menos. Aí eu vou colocar outra fração em cima, um sobrescrito. Aí embaixo vem o número 3, né? Então aqui 3 a quarta sobre 4. 3 a quarta sobre 4. Vamos pegar a calculadora aqui. Então vamos lá. 5 a quarta, 5 elevado a 4, 625, né? Dividido por 4. Aí divide por 4. 156,25. Então é 156,25 menos. Agora é 3 à quarta. 3 elevado a 4, 81. Dividido por 4, 20,25. 20,25. Que é igual. Vamos limpar aqui. Isso, 156,25 menos 20,25, 136. Então a área é 136. Né? A área aqui deu 136. Esse daqui tá errado. Eu vou só aproveitar. Eu vou só aproveitar essa frase aqui, né, antiderivada. Deixa eu ver se tem seleção transparente. Aqui. Deixa eu só ver se eu colar aqui, ele fica transparente mesmo, não fica. Vou ter que colocar esse cara para trás, né? Página inicial, formatar, enviar para trás. Beleza, esse cara é a antiderivada dele. Tá? Eu vou cortar aqui então. Recortar. Cortana já tá querendo entrar aqui. Olha lá. Aí eu coloquei a resposta aqui embaixo, 136. Esse ele fez certo, né? X ao cubo sobre 3, tá? Então é isso, deu 136. Vamos ver esse daqui. Então eu tenho essa função aqui, ó. Então peraí. Isso aqui nós resolvemos, né? Então era x ao cubo, né? Antiderivada de x ao cubo é x à quarta sobre 4. Aí nós vamos pegar o 5, substituir aqui no x. Então fica 5 a quarta sobre 4 menos o de baixo. Aí eu pego esse 3 e substituo aqui no x. Né? Então vai ficar 3 a quarta sobre 4. Esse primeiro aqui deu 156,25. O segundo, ó, 156,25 é a área daqui até aqui. É 1, 5, 6 e 25. Essa área de baixo. De tudo, né? Embaixo da curva até aqui. E 20,25 é essa área aqui, ó. 20,25. Então, se eu pegar tudo isso menos esse começo, o que sobra é o que eu quero.
Não é? O que sobra é essa parte aqui, que é a área que eu quero. Essa é a estratégia, né? Então, quando a gente fala que a integral é definida, você define o início e o fim, do 3 ao 5. Eu quero a área embaixo dessa curva, do 3 ao 5, né? E aí você pega a antiderivada e substitui em cima o maior menos o de baixo, que é o menor. E aí você faz a conta e você acha a sua área. A gente não está colocando se é metro, se é centímetro, milímetro, o que que é. Então, porque a área é ao quadrado, né? É metros ao quadrado, centímetro ao quadrado, é uma área, né? Mas aqui não tem nada ao quadrado, que é número puro, né? Só quando a gente for resolver problemas, né? Daqui a pouco a gente vai resolver problemas com a integral. Aí a gente vai falar, ah, é tantos centímetros, tantos metros, tantos quilômetros. Aí a área vai ser metro ao quadrado, centímetro ao quadrado, quilômetro ao quadrado. Bom, essa função aqui, ó, menos 2x2 mais 2x mais 4. Aí, menos 2x2 mais 2x mais 4. Aí o intervalo é de menos 1 até 2. É toda essa área aqui, ó. Então a gente vai ter que vir aqui. A integral, né? O símbolo S aqui de integral. De menos 1, que é a origem, até 2, que é o final. É esse pedação aqui, de menos 1 a 2. De menos 1 a 2 é 3, né, de largura. Beleza. Da nossa função vezes a largura do retângulo, que é o dx. Como que vai fazer a antiderivada disso? Tem que fazer a antiderivada de cada termo. Então, se eu tenho aqui, ó, menos 2x ao quadrado, cara, esquece o menos 2. Pega só x ao quadrado. Você sabe que x ao quadrado vai ser x ao cubo sobre 3. X ao cubo sobre 3, né? O número que está aqui em cima, que é 2, porque é x ao quadrado, você põe mais 1, então dá 3. E esse mesmo número que você colocou em cima, você coloca embaixo, é x ao cubo sobre 3. Agora você põe o menos 2 do lado. Então ficou isso, ó, menos 2x ao cubo sobre 3. E o próximo termo, vamos ver. Ó. O próximo termo é 2x. Esquece o 2. Pega só o x. Esse x está elevado a 1. Todo número é elevado a 1. Então, se o x está elevado a 1, e tem que ser 1 mais 1, então vai dar x ao quadrado sobre 2. Então a integral de x é x ao quadrado sobre 2. Agora você coloca o 2 de novo, que é o 2 que está aqui, ó. O que que vai acontecer agora? Você pode simplificar, né? 2 dividido por 2 dá 1. Sobra x ao quadrado. Esse x ao quadrado que sobrou é esse x ao quadrado que foi colocado aqui, ó. Agora vamos lá no 4. O número 4 está multiplicado por 1. Ó, o número 4, ele está sozinho aqui, o número 4. Mas todo número é multiplicado por 1. Todo número multiplica por 1, não é? Porque 4 vezes 1 dá 4. Agora o número 1. O número 1 é a mesma coisa que x elevado a zero. X elevado a zero. Porque x elevado a zero dá 1. Então vamos integrar x elevado a zero. Em cima vai ficar 0 mais 1. 0 mais 1 dá 1.
Ó, 0 mais 1 dá 1. E embaixo vai ficar 1 também. Aí, x elevado a 1, você não precisa ficar escrevendo que é x elevado a 1, porque todo x é todo número é elevado a 1. Então, isso daqui você pode tirar. E esse 1 que divide? Todo número divide por 1, porque não altera nada, né? Você pode jogar fora também. Aí sobra 4x, que é o que está aqui, ó, 4x. A integral de 4 é 4x. Beleza? Agora, nós vamos fazer a integral. Né? Já temos a função, é só substituir. Onde tem x, ó, você vai colocar o número 2 aqui, aqui e aqui. Então ficou, ó, menos 2 vezes 2 ao cubo sobre 3. Aqui já estava a resposta, né? Ó, 2 ao cubo é 8. 2 vezes 8 é 16. É, aqui está negativo, menos 16 sobre 3. Aqui, ó, 2 ao quadrado é 4. E 4 vezes 2 é 8, né? Tem isso daqui. Menos, aí todo o resto. Então agora. O x tem que ser substituído por menos 1. Então, esse menos 1, ele entra aqui no x. Esse menos 1 entra aqui no x ao quadrado. Esse menos 1 entra aqui, ó. Então, vai ficar menos 1 ao cubo é menos 1. Vezes menos 2 dá 2. Então, é 2 terços, ó. 2 terços. Aí, menos 1 ao quadrado é 1. E menos 1 vezes 4 é menos 4. Aí, fazendo a conta aqui, aritmética, deu 9. Cara, não é fantástico? A área deu redondinho 9. Né? Essa área aqui vale 9. Toda essa área aqui dá exatamente 9. Né? Você viu o poder que é a integral? Para você. E é simples, né? É porque a integral de x elevado a n é x elevado a n mais 1 sobre n mais 1. Tudo isso a gente deduziu da aula passada. Então, aquele trabalho todo que deu para deduzir, foi fácil, né? Uma vez que foi deduzido, né? Uma vez que foi fácil deduzir, era só. É, foi fácil não, foi difícil deduzir. Mas uma vez que foi deduzido, fica fácil usar, né? Você só usa essa regra agora. Então, gente, era só isso. Essa aula aqui, agora a gente tem que praticar. Nós vamos praticar, vocês vão fazer. Esses exercícios, ó, são 10 exercícios que eu planejei, né? Então, a integral, ó, de x ao quadrado, coloquei, ó, com x ao quadrado eu coloquei dois exercícios. De x ao cubo eu coloquei dois exercícios. De 4x eu coloquei dois exercícios. E aqui eu coloquei outros. Né? 4x menos x ao cubo, x ao quadrado sobre 8, x ao quadrado sobre 4, x ao quadrado sobre 4 vezes a. E aqui vai de 0 a 2a, né? Só para ter uma letrinha aí para ver como que faz. Então vamos começar a fazer. Aqui são 6. Eu vou deixar o primeiro aqui, ó. Esse é o primeiro. Aí aqui vai vir o segundo. Primeiro, segundo. Aqui vai ser o terceiro.
Aí o quarto vem aqui. Agora o quinto é que vem aqui. Sexto. Deixa eu salvar aqui. Salvou. Vamos lá. Aqui é o sétimo. Aqui vai ser o oitavo. Aqui vai ser o nono. E aqui o décimo. Salvar. Então, tá aí, calcule as seguintes integrais. Primeira integral de 0 a 1, de 0 a 1 de x ao quadrado. Essa nossa função x ao quadrado, ela é super simples, né? X ao quadrado é uma parábola, tá aqui. De 0 a 1. Deixa eu diminuir aqui um pouco a. Aí. Beleza. Dá um print aqui. Então a gente vai fazer essa função de 0 a 1. De 0 a 1, né? Eu vou dar um cortar aqui, ó. Podia pintar, deixa eu ver se vai funcionar, hein? Nunca testei esse negócio de pintar. Ele não fica perfeito, né? Não fica perfeito assim. Eu achei que ia ficar perfeito, mas não ficou. De 0 a 1. Deixa eu ver se ele faz uma linha mais fina aqui. Agora eu vou mandar pintar. Pintar de vermelho. Olha lá, pintou. Beleza, essa área aqui, ó, de 0 a 1. Né? De 0 a 1. Ctrl A, Ctrl X. Ctrl V, tá aqui, ó. Para x ao quadrado. Quanto que dá essa área aqui de 0 a 1, né? Então vamos inserir aqui uma função, uma fórmula, né? Inserir símbolo equação, né? Ele sempre põe 44 aqui, olha que exagerado, aqui, né? Então vai ser integral, ó, equação integral, essa daqui que eu quero. De 0 até 1. Aqui vai ser o nosso dx, que é a largura do retângulo, né? E aqui é x ao quadrado. Então tá. Primeiro passo é achar a antiderivada de x ao quadrado. Né? Que função que quando deriva da x ao quadrado? Né? X ao cubo sobre 3, né? É x elevado a n mais 1 sobre n mais 1. Então, a derivada de x ao quadrado, ela é. Cadê a equação aqui? Ó? X ao cubo é uma fração, né? E aqui é sobrescrito. Então, é x ao cubo sobre 3. Só que tem que ser integrado. Na verdade, eu tinha que
Vou dar um Ctrl X aqui. Lembra que tem que colocar. Desse jeito, né? E esse daqui tem que colocar reta, né? Aqui. Aí eu colo esse cara aqui. Então vai ser x ao cubo sobre 3, variando de 0 até 1. Então nós vamos pegar o número que está em cima e substituir aqui. Então vai ficar 1 ao cubo, não é? Porque é 1, não é? Tem que vir aqui. 1 ao cubo sobre 3. Menos. Eu vou fazer com o zero, só para você ver que sempre que tiver aquele zero, na verdade você nem precisaria colocar, né? Você nunca vai precisar colocar. O zero, né? Você não precisa fazer com o zero. Por quê? Porque já começa do zero, não é? Já começa do zero. Mas mesmo assim, se você insistir em querer aplicar a regra do de cima pelo de baixo, ó, vai ficar aqui, ó, zero ao cubo sobre 3. Então, 1 ao cubo dividido por 3 é 1/3, não é? É 1/3. Menos 0 ao cubo dividido por 3 é 0, que é 1/3. Então, 1 dividido por 3, 0,33, né? 1/3. Ou 0,3333. Então, se você tiver que calcular a área e embaixo, né, o limite, lá no seu intervalo. O intervalo começar do zero. Cara, se começa do zero, não precisa fazer o de cima menos zero. Porque já começou do zero, não foi? Já começou do zero. A gente sabe que está vindo aqui do zero. O cálculo da área, pela fórmula que a gente deduziu na aula passada, começa do zero. Então, se o intervalo de baixo for zero, você nem precisa se preocupar, é só fazer o de cima e pronto. Não precisa fazer o de baixo, que é o. Porque sempre vai dar zero. Não tem como, sempre vai dar zero. Né? Então tá aí. É a nossa primeira integral como exercício de x ao cubo, né? De x ao quadrado é x ao cubo sobre 3. Então 1 ao cubo sobre 3, 1/3, ou 0,33. Alguma dúvida? Deixa eu ver se alguém está mandando mensagem. Esse daqui, né? Dar uma boa noite aqui, ó. Eu posso dar boa noite por aqui, mas também por aqui, né? Ah, tá aqui, ó. O pessoal tá assistindo aqui, hein? Aí o Fabrício falou que é LK Alves, tá pegando usuário de alguém, hein? Ah, Fabrício, não é complexo não, você vai ver. Conforme eu for fazendo os exercícios, né? Vai ficar fácil. O Ricardo tá dizendo aí que vai dar trabalho. Não dá não, é porque o da aula passada deu trabalho para mostrar como que era feito, né? Então, boa noite a todos. Podem perguntar por aqui. Vamos fazer então o próximo. Então, esse daqui é o primeiro. É só você fazer então x ao quadrado, né? Ele vai ficar x ao cubo sobre 3.
E substitui então o de cima menos pelo de baixo. Quando o de baixo for zero, nem precisa. Então agora vocês vão fazer esse, ó, que é x ao quadrado, é o mesmo, tá vendo? Aqui eu também fiz com x ao quadrado. É o mesmo, né? X ao quadrado, ó. Só que agora não é, embaixo não é zero. Embaixo não é zero, embaixo é 1. Embaixo é 1. Então eu vou fazer assim, ó. Agora eu vou dar um tempinho, né, para vocês fazerem. Eu só vou copiar o exercício 2 e vou colar o enunciado dele aqui, ó, perto do lado da resposta, né, embaixo da resposta do número 1. Esse aqui é o número 1, né? E aí você vai fazer igual, só substitui aqui onde tem 0 por 1. Então eu vou dar 5 minutos para vocês fazerem. Tá? É o tempo de eu encher minha garrafinha de água, hein? Vamos lá? Vamos ver se saiu. Aí você vai falar assim: professor, nem passou 5 minutos eu vou só desenhar o gráfico aqui, tá? Era de 1 a 5, né? Que dar uma deitada nele aqui. Pronto. De 1 a 5. De 1 a 5. 5 tá aqui. Cortar aqui. Só conferir se é de 1 a 5. É de 1 a 5. Então tem um traço aqui. Opa, esse traço ficou fraquinho. O traço é preto. Tem um traço aqui de 1 a 5. Legal. Balde de tinta. De 1 a 5, esse intervalo aqui, hein? É o exercício 2, né? De 1 a 5.
Então, a função é a mesma, né? X ao quadrado, a integral de x ao quadrado, x variando de 1 a 5. Integral de 1 a 5 de x ao quadrado dx. Então, a antiderivada de x ao quadrado, ou seja, aquela função que quando deriva da x ao quadrado, é x ao cubo sobre 3. Né? Porque na regra do tombo, 3 cai, aí fica x a 2. Aí 3 cancela com 3, dá x ao quadrado. Né? Então, integrado aqui de quanto? De 1 a 5. De 1 a 5. Né? X ao cubo sobre 3, integrado de 1 a 5. Agora você substitui em cima pelo número, o número de cima aqui pelo x da sua função, né? Então é 5 aqui, 5 ao cubo, sobre 3. E embaixo, né, você coloca o número que está aqui, ó, 1. Agora você tem que colocar, porque não é zero, né? Não é zero, você tem que pôr. 5 vezes 5, 25. 25 vezes 5, então aqui é 125. Dividido por 3. E 1 ao cubo dividido por 3 é exatamente 1 terço. E agora, hein? 125 dividido por 3 dá 40. 4, será? 125 dividido por 3, 41,66. 41,66666. 41,666. Então, deixa eu só duplicar isso daqui. Aí eu jogo fora esse finalzinho. Aí eu jogo fora esse começo. Então, isso daqui vai dar 41,333, né? 41,333. Ou 41 mais um terço, né? Então, x ao cubo, x ao quadrado é x ao cubo sobre 3, né? Ficou x ao cubo sobre 3, eu substituo por 5, ficou 5 ao cubo sobre 3, menos, agora eu substituo por 1, 1 ao cubo sobre 3. Então, é 125 terços menos 1 terço. Aqui vai dar 124 terços, né? Se a gente for pensar em fração, né? Era melhor até fazer assim, né? Se eu tenho 125 de uma coisa, menos um terço, menos uma dessa coisa, cento e vinte e cinco terços menos um terço é 124 terços. E aí tem que dar a mesma conta, né? 4,66, vamos ver. 124 dividido por 3. Olha lá, 41,333. 41,333. Ok? Então também foi simples esse, né? Então você viu que não é complicado. É só você pegar a antiderivada, que é o número que está aqui em cima, mais 1, e divide, né, por ele mesmo. X a 2, 2 mais 1 é 3, então x é a terceira sobre 3. Vamos ver esse daqui, que é x ao cubo. Então, do x ao cubo, você vê que ele começa do zero, né? Ele começa do zero. O número 1 que a gente fez, que era x ao quadrado, também começava do zero.
Vou colocar o enunciado do terceiro aqui para você ter como base para fazer. Então, vamos fazer esse daí. 7:55. Vamos lá, gente. 2 minutinhos para fazer, hein? Ver se alguém tem alguma dúvida. Ricardo está dizendo que queria ir na lousa. É, Ricardo, logo logo. Vamos ver, também não aguento mais. Eu quero ir na lousa também, Ricardo. Muito mais interativo, né? Eu também queria ir à lousa. Mas estamos aqui, né? Vamos fazer com o que temos, né? Vamos lá, vamos fazer esse daí que eu já corrijo. E aí, isso foi simples também? X ao cubo, né? De 0 a 3. Deixa eu pegar aqui no Google. X ao cubo. X ao cubo. De 0 a 3. Deixa eu dar uma esticada nele assim. Aí fica mais simpático, né? X ao cubo de 0 a 3. Vou pegar os 3 aqui. Ele vai começar do zero. Ah, cadê uma reta vertical preta de 0 a 3. Então é aqui no 3, né? De 0 a 3. Deixa eu ver. Acho que é isso. Nossa, deu certinho a altura, hein? Deixa eu pegar um pouquinho mais.
Pegar aqui perto do 4. Pintar de vermelho. Esse espaço aqui, né? De 0 a 3. Quanto que será a área debaixo dessa curva? De 0 a 3. Então, a nossa função ela é x ao cubo, né? Aqui está o quadrado, mas não é o quadrado, é o cubo, né? X ao cubo. X ao cubo vezes dx, que é a largura de cada retângulo, né? E aí, qual que é a integral de x ao cubo? A integral de x ao cubo é x à quarta. Muito bem, quem falou aí no seu recanto do lar, né? X à quarta sobre 4. X à quarta sobre 4. A integral é de 0 a 3, né? De 0 a 3. Então é isso. Quanto que vale a área debaixo da curva da minha função x ao cubo, né? De 0 a 3. Essa área vermelha aqui, ó, quanto será que ela vale? Ela vai valer x à quarta sobre 4, onde x começa com 3 e vai até o zero. Então, onde tem x, eu vou pôr o 3, então vai ficar 3 à quarta sobre 4 menos. Bom, eu já havia explicado no exercício anterior que quando é zero, nem precisa colocar. Então eu vou tirar ele aqui, ó. Tirei. Né? Nem precisa colocar. Então vai ficar 3 à quarta. 3 vezes 3, 9. 3 vezes 9 é 27. 3 vezes 27, 81. 3 elevado a 4, 81. 81 dá para dividir por 3. Vocês lembram da regra de divisão por 3? Você soma os dígitos, né? 8 mais 1, 9. Se a soma dos dígitos dividir por 3, é porque dá para dividir por 3. Né? Vai dar os 27 aqui de novo, né? Então, 81 dividido por 3 é os nossos 27. Então, que interessante, né? A área deu um valor exato, né? Nesse caso aqui, né? De integral de x ao cubo integrado de 0 a 3. Deu x à quarta sobre 4. É a nossa antiderivada. Aí você integra de 0 a 3. Substitui em cima pelo 3, né? Aqui, ó, x pelo 3, ficou 3 à quarta sobre 4. E como embaixo é zero, você nem precisa colocar, né? Não coloca. Então ficou x à quarta sobre 4, que é 81 sobre 3. Eita, lasqueira. 81 dividido por 4. Olha eu fazendo errado aqui, hein? Deixa eu ver se alguém falou alguma coisa. Não, ninguém falou nada, porque não chegou no vídeo aí ainda. Tem um delayzinho, né? Então vamos lá, 81 dividido por 4. Caramba. 81 dividido por 4. 20,25.
por 4, não por 3. Então, de fato, eu fiquei até espantado que a área tinha dado redondinho, mas não deu redondinho, não. Deu 20,25, que é um quarto, né? 20 e um quarto. Mas que bom, né? Que bom que a gente consegue calcular. Você vê, né? Quando que você imaginou que você ia conseguir calcular a área debaixo de uma curva, né? De x ao cubo, por exemplo, né? Então tá aí. Vê se tem alguma dúvida, manda mensagem. Estamos no terceiro. Agora, quarto exercício. Então, ó, eu não vou mais ficar mostrando, né? Vou mostrar agora, né? Que senão você vai falar que eu sou cruel, né? Ó, esse é o primeiro. Você sempre vai fazer a antiderivada, né? X ao quadrado é x ao cubo sobre 3. E aí você substitui em cima menos o de baixo. X ao quadrado é x ao cubo sobre 3. X ao cubo é x à quarta sobre 4. Né? E agora é a mesma coisa, ó. Agora é a mesma coisa. Né? É essa integral aqui, né? X à quarta sobre 3, né? X à quarta sobre 3, não. X ao cubo. É a mesma integral, x ao cubo. Só que é de 2 a 4. Agora é de 2 a 4, tá? Vamos lá? Vamos fazer essa integral? 3 minutos, hein? Ou até menos, hein? Você já tá um craque. Desenhar o gráfico enquanto isso, né? Enquanto vocês fazem aí. Então é de 2 a 4. Ah, vou ter que pegar um intervalo maior aqui no gráfico.
Deixa eu dar uma apertada aqui no eixo X. 4 ao cubo. Vamos lá, tá bom aqui. Então é de 2 a 4, né? Com as pontinhas aqui, né? Mó chato isso daqui. Mais fácil fazer assim. Beleza. Vamos lá. Ctrl A. Ctrl X. Ctrl V. Então, tem mais ou menos o desenho aqui do que a gente quer. E a gente quer calcular a integral. De x ao cubo, né? X ao cubo integrado de 2 a 4. X ao cubo integrado de 2 a 4. Então eu quero a área dessa curva, né? Eu fiz aqui a função x ao cubo e de 2 a 4 vai dar essa área pintadinha aqui, ó. Quanto será que dá essa área, né? Então a antiderivada de x ao cubo, x à quarta sobre 4, integrado de 2 a 4, integrado de 2 a 4. Então aqui vai ficar. Eu vou pegar o 4 e substituir aqui no x, né? Então ficou 4 a quarta dividido por 4 menos 4 ao. Agora eu substituo o 2, na verdade, né? Pera aí que tá enroscado aqui. 2 a quarta sobre 4. Então vai ficar uma fração menos a outra fração. Vamos lá. Dava para simplificar aqui também, mas porque aqui é 2 ao quadrado, né? Então ficava 2 oitava menos 2 a quarta. Então ficava 2 a 4. Enfim. Vamos fazer assim, ó. 4 a quarta, né? 4. Vamos limpar aqui a calculadora, né? 4 elevado a 4. 256. Então você tem aqui. 256 dividido por 4. Menos 2 a quarta. 2, 4, 8, 16. Dividido também por 4. Então. A gente vai ter aqui 256 menos 16 dá 230, né?
240, na verdade, né? 240 com 16, 256. Então, você tem 240 dividido por 4. Tá? Sessenta, né? 60. Caramba, eu achei que ia ser mais comprido. Será que cabe isso daqui lá na outra ponta? Deixa eu colocar aqui, ó. Coube. Opa. Coube. Então vou jogar essa pontinha de baixo fora. Vamos ver como ficou? Então, integral de x ao cubo. Né? Integral de 2 a 4, do intervalo de 2 a 4, de x ao cubo dx. Então, a antiderivada de x ao cubo é x à quarta sobre 4, integrado de 4 a 2. Aí eu substituo 4 de cima, aqui no x. Então, ficou 4 à quarta sobre 4. Aí eu substituo o 2 aqui no x também. Ficou 2 à quarta sobre 4. Então, 4 à quarta, 256. 2 à quarta, 16. Aí, 256 tira 16, 240, dividido por 4. Então, 6, 12, 18, 24, né? Dá 60, né? Esse deu redondinho. Você vê, essa área deu redonda. Integrado de 0 a 3 deu 20. De 0 a 3. Aí, de 2 a 4, quer dizer, eu desloquei um de cada lado, não foi? A diferença de 1 para 3 é 3. De 2 para 4 é 2 só. Mas a área deu grande aqui, né? A área deu 60, né? É porque é a quarta potência, né, gente? A terceira potência é o cubo, né? Cresce muito rápido ao cubo, né? A área aqui aumenta muito rápido, né? É isso. Então, essa daqui é a resposta da terceira. Vamos dar uma olhada no quinto, 4x. Hein? Vamos ver, ó. 4 vezes x é uma reta. Tem que, inclusive, pedir para ele grafar aqui, né? Grafe 4x, né? Senão ele não grafa. E é de que intervalo? De 0 a 3? 4x de 0 a 3, ó. Deixa eu trazer um pouco mais para cá. Aí tá bom. Beleza. Ctrl V. De 0 a 4. De 0 a 3. De 0 a 3. De 0 a 3, né? Então, 3 vezes 4, 12. 10, 12, mais ou menos aqui. Assim tá bom. Assim vai dar. Deixa eu traçar a linha reta aqui. No 0 até o 3 aqui, ó. 3. Caramba, mas tinha que ser uma reta preta, né? Por quê, professor? Só para ficar no padrão que eu já fiz todas assim, né? Beleza. Agora vamos pintar essa daqui, ó. É esse triângulo. Então, é a área da base vezes a altura. A base é 3. E a altura é 12. Ah, tá bom. Então,
Então, 3 vezes 12 é 36, né? 36 dividido por 2, 18, né? A área é 18. Tem que dar 18 aqui, a gente já sabe, pelo cálculo da área de um triângulo, né? Tem que dar 18 isso daqui. Então, vamos ver se vai dar 18, né? Vamos ver se o cálculo aqui integral é poderoso para conseguir achar esse 18, né? Começa do zero, deixa eu pegar um que começa do zero aqui, ó. Então tá aqui, ó. Integral de 0 a 3 de 4x vezes o dx. Não precisa colocar o sinal de vezes aqui, eu vou colocar só para ficar bonitinho. Nos outros eu nem coloquei, né? A gente sabe que está multiplicando, né? Deixa eu lembrar de salvar, que eu não acredito que eu não salvei o da aula passada. Os exercícios eu vou fazer de novo. Quando acabar a aula aqui, eu vou pegar para fazer porque quero ter os gabaritos, né, para mandar para vocês também, né? Beleza. De 4x. E agora, hein? Quanto que é a derivada de antiderivada de 4x? X está elevado a 1. Então, é x ao quadrado sobre 2. X ao quadrado sobre 2. Mas não pode esquecer que tem um 4 aqui multiplicando, né? Aí você multiplica esse 4. Então, aqui, gente, vai ser como você vai simplificar, né? 4 dividido por 2 é 2, né? Então, na verdade, aqui fica 2x, né, ao quadrado. Então é 4 dividido por 2 dá 2, 2, então 2x ao quadrado integrado de 0 a 3. Então vai ser o 3 substitui o x. Então 2 vezes o 3 ao quadrado. 2 vezes 3 ao quadrado. Então, 3 ao quadrado é 9. 2 vezes 9 é 18. Caramba, não é que deu 18 mesmo? Que tinha que dar 18, né? Porque é 3 vezes 12, 36. Dividido por 2, 18. Né? Por que, professor, a altura é 12? Porque você vai substituir x aqui, ó, no 3. 3 vezes 4, 12, né? A sua função é, é 4x. Quando o x vale 3, o y vale 12. Então é a base 3 vezes a altura 12, dá 36, dividido por 2, 18. Então a área, né, deu 18, ó. Imagina, é o cálculo comprovando a geometria, né? Quando descobriram essas fórmulas aí do cálculo, integral, pegou tudo que tinha de geometria. Para ver se dava certo, né? A gente vai fazer a cálculo de volume, né? Por fazer uma função rodar em torno do eixo X, rodar em torno do eixo Y. E aí a gente vai fazer os cálculos e você vai verificar que bate tudo, né? Que o cálculo integral, né? Ele é mais avançado, né? Ele te permite não calcular não só as áreas de figuras que são bem definidas, como retas, círculos, mas também, né, permite calcular de figuras mais complexas, né?
os gregos, eles pudessem, talvez tivesse um pouco de dificuldade de calcular essas áreas aqui, né? Um pouco mais complexas, sem o cálculo, né? E nós, com cálculo, conseguimos de boa calcular tudo isso daqui, né? Com cálculo integral. E cálculo integral é de antes de 1700, né? Diferencial integral. Então vamos lá. Agora, antes do intervalo, hein? 4x, ó. É o mesmo, né? 4x. É o mesmo, ó. Só que agora é intervalo de 3 a 5, né? Fazer o intervalo de 3 a 5, ó. De 0 a 3, agora é de 3 a 5. Vamos fazer? Vou fazer que daqui a pouquinho eu vou dar intervalo, hein? A outra turma aí já saiu pro intervalo, a cantina deve estar cheia. Vou esperar eles voltarem, aí a gente vai. Vocês têm que combinar em casa, viu? De pedir para deixar um lanchinho pronto. Aí quando der a hora do intervalo, você vai lá e come o lanchinho, hein? Ricardo tá falando que a cantina tá cheia, hein? Caramba, Ricardo. De 3 a 5. Deixa eu ver se esse gráfico de 3 a 5. Pegar aqui, ó. De 3 a 5, né? Tá, vou pegar esse pedaço aqui. Então é aqui, ó, de 3. Até 5. Pintar aqui. Isso aqui forma um trapézio, né? Tá vendo? É 4x, né? 3 vezes 4 aqui é 12. E 4 vezes 5 é 20. 20 mais 12, que é base maior, mais base menor, né? Vezes a altura dividido por 2, né? Base maior, 4 vezes 5, 20. Então é 20. Base menor é 12. 20 com 12, 20. 4 vezes 5 é 20. 20 com 12, 32. A altura aqui é de 3 a 5 é 2, né? A altura aqui é 2, né? 32, eu falei 32 vezes 2, dividido por 2,
2 cancela com 2, dá 32, né? Se eu fiz a conta certa, essa área aqui é 32. 32. Ou se não, faz por triângulo, né? O triângulo maior aqui, ó, 4 vezes 5, 20. Então, é 5 vezes 20, né? 5 vezes 20 dá 100. Tem uma área de 100. Menos 3 vezes 12 aqui, ó, 30 e... Peraí, aqui é 20, aí divide por 2, né? 50, né? A área é 50. E aqui é 30, aqui é 18, né? 18. 50 tira 18, 32, que é o que a gente calculou, né? Será que vai dar os 32 usando cálculo diferencial integral? Tem que dar, né? Tem que dar, vamos ver. Vou copiar esse daqui mesmo. Então tá aqui, ó. Integral de 4x de 3 a 5. Então integral de 4x é 4x ao quadrado sobre 2, né? Integrado de 3 a 5. De 3 a 5. Aí 4 dividido por 2 dá 2, né? 2x ao quadrado integrado de 3 a 5, né? De 3 a 5, beleza. Então nós vamos substituir aqui pelo de cima, que é 5, x vai valer 5 aqui. Menos, né, a mesma coisa aqui. Só que agora, o x vale 3, né, o valor de baixo aqui, né, 3, né. Então, 5 ao quadrado, 25, né? 5 vezes 5, 25. 25 vezes 2 é 50, né? Ó, era aquele triângulo de área 50, né, que a gente falou. E aqui, 3 ao quadrado, 9. 2 vezes 9, 18, ó. É aquele triângulo de 18. 50 menos 18, 32. De fato, deu os 32, hein? De fato, deu os 32, né? Então, vamos conferir 4x. 4x dx, né? Então, de 4x é 4x ao quadrado sobre 2, integrado de 3 a 5, né? Então, a gente simplificou aqui, né? Deu 2x ao quadrado. Aí substituiu aqui por 5. Tentar fazer certo, né? 5 aqui, ó. Vem aqui. Isso. Então ficou 2 vezes 5 ao quadrado menos. E substitui agora por 3 aqui no x, né? Então, ficou 2 vezes 3 ao quadrado. Esse primeiro aqui deu 50. Esse segundo aqui deu 18. Aí, 50 tira 18, 32. Essa área aqui é 32. Né? 32. Legal? Que tal se fizéssemos o intervalozinho agora? Vamos fazer o intervalo. Intervalo. Agora 20:34, 20:35, né? 15 minutos. Então 20:50, né? 30, 40, 50. Aí dá tempo de quem chegou.
No horário da janta, de jantar. Vou colocar aqui, ó. Aí, como vocês já têm aí o PDF, vão fazendo quem quiser, né? Vai adiantando o sétimo, o oitavo. E eu vou passar uns extras, tá? Para vocês fazerem para me entregar também, né? Vocês têm que me entregar os exercícios aí. Aí eu vou aproveitar o final da aula, depois que a gente acabar os 10 exercícios, né? A gente tá no sexto já, até que caminhou rápido. É, a gente faz mais. Eu deixo alguns para vocês me entregarem. Tá bom? 15 minutos? Daqui a pouco eu volto, hein? Até mais.
E aí, pessoal, voltamos do intervalo? Então, até esse exercício aqui, o sexto, as funções que eu coloquei eram monômios. Não era uma função mais outra, mais outra, mais outra, né? Eram monômios. Agora tem um binômio, que é dois. Né? Tem umas funções aqui um pouquinho mais complicadas, que na verdade é só fazer por partes, né? Então, ó, 4x menos x ao cubo. 4x menos x ao cubo. 4x menos x ao cubo. Tem esse aspecto aqui, ó. 4x menos x ao cubo. Eu quero a integral de 0 a 2. Ah, é toda essa parte pintada que eu vou pintar ainda, né? Aqui de baixo, né? Deixa eu recortar aqui primeiro. Jogar esse cantinho aqui fora. Esse, parte de cima. As laterais. Legal. Sobre esse pedaço aqui. Então é só pintar aqui de 0 a 2, né? Esse pedaço aqui, ó. Quanto que vale essa área que foi pintada, né? Da função. Isso que vocês estão vendo fazer se chama perfeccionismo. Precisava fazer isso, é só um exercício. É que se eu não ver perfeito o negócio, Ctrl A, Ctrl X, Ctrl V, tá aqui, ó. Você vê que ela não é uma parábola, né? Ela parece que tá mais deitada para a direita aqui, né? Eu quero essa área aqui dessa função. Deixa eu copiar. Pode ser essa daqui mesmo, vai. Qualquer uma. Tem que fazer várias partes. Então vamos lá, vamos copiar direitinho o texto aqui para ir resolvendo por partes, né? Então a integral é de 0 a 2, de 0 a 2. O zero a gente não vai precisar fazer, né? Então é 4x menos x ao cubo. Quatro x menos x ao cubo. Então é só fazer de cada um a integral de 4x. É 4x ao quadrado menos 2. E a integral de x ao cubo. Cadê a fração? É x a quarta sobre 4. Bom, acho que eu vou somar aqui. Então, para fazer essa soma, essa subtração, na verdade, você tem que ter o mesmo denominador, né? Então aqui tinha que ser 4. Para ser 4 é só multiplicar esse 2 por 2, né? Então aqui vai dar 4. Aí se eu multipliquei, tem que multiplicar por 2 em cima também, né? Vai dar 8. 8x²
menos x à quarta, sobre tudo sobre 4. Então aqui pode ser, vou colocar numa fração só. Pronto, só para ficar mais simples, né? Não sei se ficou mais simples. Integrado, opa, de 0 a 2, né? Integrado de 0 a 2. Então, 4x é 4x ao quadrado sobre 2. X ao cubo é x à quarta sobre 4. Então, aqui eu vou multiplicar em cima e embaixo por 2. Fica 8 e 4. Aí eu consigo subtrair. É, fração, né? Tem que ter o mesmo denominador. Fica 8x² menos 4 menos x a quarta. Legal. Né? Agora igual. Agora é só substituir onde tem x de 0 a 2 por 2. O zero não precisa, né? O zero não vai precisar. Então eu vou ter aqui 8 vezes. Cadê o vezes? X, que vai ser o número 2 ao quadrado. Né? Deixar indicado direitinho aqui, ó, 2 ao quadrado. Que divide por 4. Menos esse x aqui, então, é o 2. Opa, elevado à quarta é 2 elevado à quarta, né? Então 2 ao quadrado é 4, 4 vezes 8, 32, né? Aqui dava para fazer um monte de simplificação, porque vai ser tudo. Aqui é 2 ao quadrado, aqui é 2 à terceira. Eu dava 2 à quinta, menos 2 à quarta. Ia dar 2 dividido por 4, ia dar meio. Isso aqui vai dar meio. Né? Vamos ver se vai dar meio mesmo. Eu tava até errado, hein? Ao vivo, em cadeia nacional. Vamos ver, 4. 4 vezes 8, 32. Vamos lá, 32 menos. Então, 2, 4, 8, 16. Dividido por 4. 32 tira 16. Vai dar 16 dividido por 4. O que dá 4, olha lá, não falei? Vamos ver se eu fiz certo, né? Fiz errado. Ah, fiz errado. Deixa eu ver. 2 ao quadrado é 4. 4 vezes 8, 32. 2 à quarta, 2, 4, 8, 16. Tá. Dividido por 4. Por que que eu achei? Deixa eu ver aqui, ó. 2 à terceira. 2, 4, 8. É 2 à terceira aqui. 2 à terceira vezes 2 ao quadrado conserva a base, somos expoentes, 2 à quinta. Aqui eu vou ter 2 elevado à quinta. Ah, é menos. Não é subida, não é divisão, é menos. É menos. Vai dar 16 dividido por 4, que dá 4. É isso aí. É isso aí. Então, essa área de 0 a 32 para 4x menos x ao cubo dá 4. Fantástico, né? Até que se a gente pensar bem aqui, ó, olhando pro. É bom pra gente poder fazer um raciocínio de sentido, né? Será que faz sentido? Porque imagina se fosse um retângulo aqui, ó. Pegar aqui, ó, esse retângulo aqui, ó. Esse retângulo, ele cobre toda a figura, né?
Esse retângulo tem, é 2 por 3, ó. 2 vezes 3 dá 6. Esse retângulo dá 6. A área vermelha é menor do que 6. E de fato deu 4, né? Deu 4. Faz sentido, né? Por exemplo, se desse 20 aqui, ó. Aí como que eu vou saber se está certo? Aqui é uma forma, né? Não pode ser 20, né? Porque uma área que é mais uma figura que é maior do que a área que a gente está calculando, tem uma área maior. Tá dando 6, né? Então, beleza. Deixa eu deixar aqui para vocês verem. Então, integral de 0 a 2, 4x menos x ao cubo é 4x² sobre 2, que é a integral de x é x ao quadrado sobre 2, é vezes o 4, né? E x ao cubo é x à quarta sobre 4. Aí eu multipliquei esse termo primeiro aqui em cima e embaixo por 2, para ficar 8 quartos. Aí fica 8x² menos x à quarta, tudo sobre 4. Agora é só substituir por 2. Embaixo não precisa porque é zero. Então ficou 2 ao quadrado e 2 à quarta. 2 ao quadrado, 4 vezes 8, 32. 2 à quarta, 16. 32 tira 16, 16. Dividido por 4, 4. Muito bem. Fazer mais um. Vamos lá, x ao quadrado sobre 4. Dx. X ao quadrado sobre 4. Dx. Integrado de 0 a 2. Eu peguei o livro do Guidorizi, o nosso livro de cálculo. Eu vou pegar uns exercícios daqui. Eu vou passar uns extras, né, para vocês. Pegar aqui no índice. Integral de Riemann, 299. Nossa, tem listas de exercícios aqui, listas enormes. Para tirar uns legais aqui, hein? Vou pegar uns aqui pra gente pra passar para vocês. Deixar na página aqui já. Vamos ver esse daqui.
x ao quadrado sobre 4. Desenhar o gráfico dele, né? X ao quadrado sobre 4. É uma parábola, né? X ao quadrado sobre 4. A integral é de 0 a 2. Então, eu vou baixar aqui o eixo y vertical aqui. Beleza. Deixa eu aumentar o x aqui para pegar de 0 a 2. Ah, nem devia ter baixado, ficou feio assim, né? Vou pedir para ele rodar de novo. Acho que é só aumentar aqui, ó. Beleza, de 0 a 2, né? De 0 a 2. Print screen. Tá aqui, de 0 a 2. Vamos recortar esse pedaço. Cadê? Uma linha reta aqui, ó, de 0 a 2. Aqui. 0 a 2. Vamos pintar de vermelho. Ctrl X, Ctrl V. Tá aqui. Copiado anterior. Integral de 0 a 2. Esse daqui que é trabalhoso, né, de achar ele. Beleza. Integral de 0 a 2 de quem? Né? Tem uma fração aqui. De baixo é 4. Em cima é x ao quadrado dx. X ao quadrado dx. Beleza. Então a gente sabe que integral de x ao quadrado é. Deixa eu jogar isso fora. É x ao cubo sobre 3, né? Então, x ao quadrado é x ao cubo sobre 3. Só que não pode esquecer que embaixo está multiplicando por 4, né? Embaixo está multiplicando por 4. Ctrl C. Então 3 vezes 4, 12. Tá aí. Então, como o limite inferior é zero. É só colocar o limite superior lá, 2 aqui no x, né? Então, que é igual. Vamos lá. Aqui é x ao cubo. X ali, 2. 2 ao cubo sobre 12. 2 ao cubo é 8, né? 2, 4, 8. 8 dividido por 12. Eu dividi por 4 em cima e embaixo, né? Dá 2 terços, não é? Dois terços. É o 0,666. 2 terços.
0666. 0666. Legal? Então, a ideia é só você fazer a antiderivada, né, de x ao quadrado, que é x ao cubo sobre 3. E não pode esquecer das outras coisas que estão multiplicando, né? Embaixo está multiplicando o que tiver aqui, ó, 3, né? 3 vezes 4, 12. Né? X ao quadrado é x ao cubo sobre 3. Então, x passa a ser 2. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 4, 8. Aí 8 dividido por 12. Aí 8 dividido por 12. Divide por 4 em cima, 8 por 4 dá 2. Divide por 4 embaixo, 12 por 4 dá 3. Né? Você simplificou, né? Em cima e embaixo por 4. 2 terços, 0,66. Essa área é 0,666666666. Você vê. Você consegue enxergar para uma área, você olha para a área, mas ela é um número que tem infinitas casas decimais. Então, como você não é uma prova, né, que você consegue ter uma área cujo valor é infinitas casas decimais, né? É igual o círculo, né, Pierre, ao quadrado. O pi tem infinitas casas decimais, né? Nove. Mesma coisa, ó, x ao quadrado sobre 8. Esse é x ao quadrado sobre 4. Esse é x ao quadrado sobre 8. Tá? Vamos fazer? Não, 5 minutinhos aí para vocês praticarem. Vou desenhar o gráfico. O Ricardo tá dizendo que tá ficando de cabelo branco já. É x ao quadrado sobre 8. É o mesmo gráfico, né? No lugar de dividir aqui por 12, por 4.
x ao quadrado sobre 4 é x ao quadrado sobre 8, né? É só dividir por 8, né? É o mesmo gráfico. Só dividiu por um outro número aqui. E o intervalo de integração de 0 a 4. Pronto, assim dá para desenhar bonitinho. Vai lá, Ricardo, força! De 0 a 4, vamos pintar, fazer uma linha reta aqui no 4. De 0 a 4. Opa. Escolhe o balde de tinta. Vamos pintar de vermelho aqui. Caraca, acho que melhor vir com o balde aqui. Copiar esse, Ctrl C, Ctrl V. Então a integração é de 0 a 4, x ao quadrado sobre 8. Né? Então x ao quadrado é x ao cubo sobre 3. E esse 8 tem que lembrar que está embaixo também multiplicando o 3 agora, né? Então, 3 vezes 8, 24. Aqui você põe 24. Então, ficou x ao cubo sobre 24. A integração é de 0 a 4, né? Deixa eu arrumar aqui, que está tudo de 0 a 2. Beleza. O zero não precisa fazer. Só o de cima, né? Então, o 4 aparece no lugar do x. Quatro ao cubo, 4 vezes 4, 16, 16 vezes 4, 64, né? Aqui é 64 dividido por 24. Então, 4 ao cubo, 64. Dividido por 24, 2,6666. 2,6666. Então, aqui já é 2 terços, né? 64. Se eu dividir por 8. Não, 24, 12, 64 é divisível por 12? Não. 8, 16, 24, mas é divisível por 8, né? É verdade, ó. 8 vezes 8, 64, né? 8 terços. 8, 16 dá 8 terços. Né? 8 dividido por 3, 2,6666. Não precisa fazer essa fração do meio, tá?
É só pôr a resposta final ali do cálculo daquela área. E aí, Ricardo, fácil? Vamos fazer o décimo. E aí eu vou catar uns exercícios aqui do livro, né? Já vi aqui um monte de exercício legal para a gente fazer. Vou pegar mais uns 10 aqui. A gente pratica mais um pouco, né? Tem que praticar. O negócio é praticar. Bom, décimo, x ao quadrado que divide 4. É a mesma coisa que a gente fez aqui, né? X ao quadrado dividido por 4, né? É que agora apareceu essa letra A, que é uma variável. O A pode ser 2, pode ser 8, pode ser 30. Então você vai calcular, você vai deixar esse A aí e vai calcular ele. Né? O que vai ser legal é x ao quadrado dividido por 4. Ó. Eu não vou colocar o a ainda, tá? 2 ao quadrado dividido por x ao quadrado dividido por 4. Tá aqui. A gente sabe que é isso daqui, né? Essa parábola, né? X ao quadrado dividido por 4. Só que esse 4 está multiplicando por um parâmetro a. A. Só que agora ele não desenha mais o gráfico. Só faltava desenhar, né? Não desenha mais o gráfico, porque tem a letra A. Mas a gente pode substituir esse A por Y. Né? Substituir o A por Y. Aí ficou até uma coisa legal aqui, ó. Eita. Deixa eu ver quem é o eixo X aqui. É o vermelho, né? Cadê o X? X é o vermelho. E o Y é o verde. Então, deixa eu girar aqui. X. É o vermelho, o Y é o verde. Verde e vermelho, X. Aí aqui, deixa eu fazer o gráfico de X ao quadrado sobre 2. X a de menos 10 a 10. Então, ó, não sei se dá para ver, ó. Essa parte vermelhinha que tá aqui, ó, é essa parte aqui. Se o A, né, dependendo do valor que você coloca no A, é uma fatia que você corta aqui, ó. Você corta uma fatia. Imagina que é um bolo aqui, você corta essa fatia. Aí você tem essa fatia. Aí depois pode cortar outra fatia. Aí outra fatia. E assim por diante. Até é um cone, né? Vai até o zero aqui, ó. Aqui já é com duas variáveis, né? Que tem o x e tem o a, que é o y, que eu pus aqui, né? Mas não se preocupa com isso, não. Isso daqui é um pouco mais. É cálculo com duas variáveis, né? A integral. É por isso que tem. Vocês devem ter visto. Por exemplo, quando você vai inserir uma função aqui, você tem integral aqui, ó. Tem integral dupla, tá vendo? Porque é duas variáveis, né? A variável x e a variável y.
né? Você pode pôr duas variáveis. Tem também. Você pode pôr. Deixa eu ver se tem integral do círculo aqui. Aqui, ó. É a integral que você está integrando com coordenadas polares, é com um círculo, né? Você vai integrar uma superfície circular, uma esfera, né? Aí você usa essa integral só para falar que é um círculo. Então tem várias aplicações, né? Então vamos supor esse A aqui, ó. Esse A, a função é a mesma que essa. Depende do corte aí que você vai dar no A. Então aqui onde tem 2, tá? É 2 vezes A. Deixa eu fazer um A pequenininho para colocar aqui do lado do 2. Pequeno, né? Acho que não ficou pequeno, hein? Pequeno, pequeno, 2A. 2A. Só para ficar com cinza mais ou menos aqui, ó. Acho que aqui tá bom, hein? Vamos somar, vamos agrupar, agrupar. Tá aqui, ó. 4A. De 0 a 2A. Aí depende do valor que você põe pro A, né? Se o A valer 1, então vai ser de 0 a 2 de 2x ao quadrado dividido por 4. Se o A valer 1, fica igual esse exercício aqui, né? 4 vezes 1 dá 4, e aqui 2 vezes 1 é 2. Se o A valer 2, vai ficar 2 vezes 2, 4, né? E aqui 2 vezes 4, 8. Que vai ficar o segundo, vai ficar esse exercício aqui, ó, de 4, aqui é 8. Então a gente vai fazer um exercício, porque você repara, ó. Que esse está multiplicando por 2, né? Esse daqui, ó, 4 e aqui é 8, né? Então, ó, 2 e aqui é 4. Então, a gente vai fazer um que é genérico, né? Tem uma letra A aqui, ó. Aí é uma constante, pode ser 1, pode ser 2, não é uma variável, não é um x, né? Então, a gente pode pegar essa mesma aqui, ó, que é do x ao quadrado sobre 4. E colar aqui, né? Então eu sei que é integrado até 2 vezes A. E aqui embaixo é 4 vezes A, né? Que é 2 vezes A. E aqui é 4 vezes o A, né? Então a integral de x ao quadrado é x ao cubo sobre 3. Aí tem que lembrar que tem 4A multiplicando embaixo, né? 3 vezes 4 é 12, vezes A, 12A. E aqui em cima é A, né? Então aqui eu sei que é 12A. E aqui é 2A. Tudo ao cubo. 2 ao cubo é 8. E A ao cubo é A ao cubo mesmo, né? Você vai deixar indicado aqui, ó. A ao cubo. Então é. A ao cubo dividido por A dá A ao quadrado. E 8 dividido por 12 é 2 terços. Então é 2 terços. De A ao quadrado. Dois terços de A ao quadrado. Pronto. Essa é a resposta. Aí você fala, mas professor, não depende do A? Então, ó, por exemplo, para A valendo 1,
temos que essa área aqui é o A vale 1, né? Isso aqui vai dar o A valendo 1. Copiar esse cara. Você vai ter integral 2 vezes 1, 2, 4 vezes 1, 4. Né? Que vai ser aqui, ó. 2 vezes 1 ao cubo. Cadê o ponto de multiplicar? Tá aqui. E aqui é 3, né? Que vai dar 2 terços. É o que tinha dado antes, quando era 2 terços. Que é 2,66. Não, que é 0,66, né? 0,666. Então, esse daqui, quando A vale 1, né? 2 vezes 1 é 2 e 4 vezes 1 é 4. Ficou igual a esse daqui, ó. Que deu 0,66. Né? E quando A vale 2. Então, para A valendo 2, você vai ter aqui 2 vezes A vale 2, 2 vezes 2 é 4. Aí você tem aqui 4 vezes A. O A vale 2, 4 vezes 2, 8. Então ele vai dar 2 vezes o A ao quadrado, o A é 2, né? Então, 2 ao quadrado, 4 vezes 2, 8. 8 terços, que é o 2,66. Que é o que tinha dado aqui, ó, 8 terços. Então, agora a gente consegue até fazer para o A valendo o que a gente quiser. A valendo π, A valendo 1000, A valendo 3. Para o A valendo 3. Então, eu vou ter aqui, ó, 12. Peraí, o A vale 3. 2 vezes 3 é 6. Opa. 2 vezes 3 é 6. Né? Porque é 2 vezes A. E aqui embaixo é 4 vezes 3. 4 vezes 3, 12. Então é a mesma coisa pela nossa fórmula de 2 terços. De 3 ao cubo. De 3 ao quadrado. 3 vezes 3, 9. 3 ao quadrado é 9. 12 vezes 9, 18. Que é 18 dividido por 3. Que é 6, né? 6, 12, 18. 6. Então, ó, 6. Então, na verdade, o exercício era só para parar aqui, né? Mas aqui foi para mostrar que a gente conseguiu fazer uma fórmula para o cálculo da área em função da variável A. Para A valendo 1, para A valendo 2, para A valendo 3, né? Legal? Vamos deixar uns exercícios extras para vocês me entregarem dia 15 do mês que vem. Exercícios extras. Vamos lá, vamos ver aqui no livro. Tem vários bem simplesinhos aqui. Não vou pegar tão simplesinho assim, né? Deixa eu ver, esse daqui é do exercício extra, né? Aqui
aí o enunciado que eu vou colocar. Vou colocar uma letra maior. Então, vamos lá. Integral de 0 a 1. A função é x mais 3 dx. Então, x mais 3 dx. Como que eu vou fazer a numeração aqui, hein? Fazer uma numeração. Duplicar esse cara. Primeiro. Beleza. Aí eu vou colocar em vermelho, vermelho, vermelho. Caramba, tudo pelo vermelho, né? Deixa eu colocar verde. Sei lá, colocar verde, vai. Tudo coloquei vermelho. Deixa eu pôr verde aqui. Então, beleza. Esse é o primeiro exercício extra, ó. X mais 3. Deixa eu ver se eu não coloquei ele já, né? X ao quadrado. Não, não coloquei. Esse é o primeiro. X mais 3. Vou colocar aqui o segundo. O segundo, x ao quadrado mais 3x menos 3. Gostei, hein? Então vai ser x ao quadrado mais 3x menos 3. É, x ao quadrado mais 3x menos 3. Legal. Agora. Eu sei primeiro, segundo. Esse aqui é o terceiro. Ah, eu não mudei o intervalo de integração, né? Esse daqui do x mais 3 é de 0 a 1. Esse número 2, que é x ao quadrado, mais 3x menos 6, menos 3, ele colocou de 0 a 2. De 0 a 1, de 0 a 2. Esse que eu vou colocar vai ser de 1. De menos 2 a menos 1. Eu vou colocar de 1 a 2. Só para ficar tudo positivo. Daqui a pouco, porque vai ter um negocinho legal aqui, ó. Que ele é 1 sobre x ao quadrado mais x. Aí tem que meter um parênteses aqui, né? O dx está multiplicando tudo, né? Que é a base vezes a altura, né? Deixa eu pôr um parênteses bonito aqui. Isso. Eu falo bonito porque aí quando você coloca uma fração, ele estica, né? Aí ele fica bonito, né? Então é 1 sobre x ao quadrado mais x, deixa eu ver se é isso. 1 sobre x ao quadrado mais x, tá bom. Então, o lance aqui é que você tem que lembrar que x ao quadrado, na verdade, é x a menos 2, né? É x elevado a menos 2. Só isso. Tá? X ao quadrado é x a menos 2.
4, ele é mais simples do que isso. Na verdade, ele é uma fração. Na verdade, eu vou fazer, antes de fazer esse da fração, né? Eu já tô tendo umas ideias aqui, ó. Vai ser o da raiz, né? Pronto, ó. É raiz quinta de 4x ao quadrado. Então, raiz é é expoente fracionário, né? É tudo isso. Deixa eu tirar esse 4 daqui, ó. Então, daqui no caso é x elevado a 2 quintos, né? Quem está por dentro está por cima, quem está por fora está por baixo, é 2 quintos, né? X elevado a 2 quintos. Aí você vai, a integral desse vai ser x elevado a 2 quintos mais 1, que divide 2 quintos mais 1, não é? Só que o intervalo de integração. É, deixa eu colocar de 0 a 5, porque aí você não precisa fazer. Não. Vou colocar de 2 a 5, vai, só para te dar trabalho. Para você fazer do 2 ao 5. Legal. 2 a 5. Esse. Tá. Aí, esse daqui vai ser uma fração. Só que o x vai estar embaixo. E é uma raiz quadrada de x. Né? E é de 1 a 4. 4. Esse aqui vai ser o quinto exercício. Quinto, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5. Legal, hein? Ctrl D. Vou fazer um sexto aqui. Esse de 1 mais 1 sobre x. Não lembro se eu já fiz 1 mais 1 sobre x. Eu fiz 1 sobre x ao quadrado mais x, né? Tá, então esse daqui vai ser 1 sobre x. 1 mais. Deixa eu colocar um parênteses aqui. Parênteses. 1 mais 1 sobre x. Beleza. Então tá aí, gente. Tem esses 6 exercícios. São extras. Tá? Eu vou começar a fazer um com vocês aqui, porque tá cedo ainda, 9h43. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Esse x mais 3 aqui, ó, eu vou deixar para vocês fazerem. Esse daqui eu vou deixar. Eu quero fazer esse daqui, ó. Vou fazer esse terceiro aqui com vocês. Então, 1 sobre x ao quadrado mais x. Deixa eu salvar esse cara. Então vamos grafar aqui, ó. 1 sobre x ao quadrado mais x. Isso. Quando x se aproxima do zero, né? A função aqui vai para o infinito, né? A integração é de 1 a 2. Olha que interessante, aqui ele tem uma reta, né? Ele vai subindo aqui, né? Integrado de 1 a 2. Deixa eu diminuir um pouco aqui. De 1 a 2. Aí eu dou uma esticada aqui, ó.
Beleza. Ctrl V. Nossa, 300%. Então eu quero de 1 a 2. Fazer uma reta de 1. A dois, e um a dois, essa área aqui, ó. Cara, é uma área complexa, tá vendo? Tem essa curva aqui toda detalhada, né? Então, vou pegar o balde de tinta. Só porque eu mudei de cor, vou mudar de cor aqui também, ó. Pra um laranja aqui, ó. Né? Fazer um laranja. Em alemão é orange. Ctrl A, Ctrl X. Opa, aqui. Ctrl V. Então tá aqui, ó. Precisamos calcular essa área aqui, né? Quanto mede essa área? Quanto mede essa área? Então, deixa eu copiar uma função aqui só para a gente não ter que escrever muito, né? Então é de 1, deixa eu aumentar aqui, senão ninguém enxerga, né? É de 1 a 2. Aqui tem um parênteses. Equação. Vou pôr um dx primeiro aqui, né? E a largura do retângulo que multiplica, né? Beleza. Então aqui vai ter uma fração que é 1 sobre x ao quadrado mais o x. Certo? Deixa eu ver se alguém está perguntando alguma coisa aqui no chat. Ricardo, eu fiz o 6, Ricardo. Eu tô vendo o seu recado agora. Mas tem que fazer mais alguns, né? Tem que praticar. Tem que praticar, Ricardo. Então vamos ver aqui, ó. É aqui, né? Beleza. Um a dois, né? Um a dois. Então vamos lá. Esse carinha aqui, ó, x ao quadrado, 1 sobre x ao quadrado, vou copiar isso daqui de novo. Porque eu vou reescrever, né? 1 sobre x ao quadrado é a mesma coisa que x elevado a menos 2. Né? Porque ele está embaixo, né? Menos 2, ó, x é menos 2. Né? Mais x, dx. Pronto. Agora, eu tenho que pegar o número que está aqui mais 1, menos 2. Mais 1 é menos 1. Não é isso? Então ele vai ser x elevado a menos 1 que divide menos 1, não é? Mais a integral de x é x ao quadrado sobre 2, né? X ao quadrado sobre 2. Ok? Vou copiar isso daqui para baixo. Agora, esse menos 1 aqui, na verdade, esse menos, o sinal dele vem para cá, né?
Aí eu posso embaixo deixar só o número 1. Como x está elevado a menos 1, na verdade, esse x elevado a menos 1, ele tem que estar aqui embaixo. X elevado a 1, que é x. 1 dividido por x é a mesma coisa que x a menos 1. Esse menos aqui, ó, é só para indicar que está dividido aqui por menos 1, ó, porque é negativo, né? Aí é só para ficar... podia ser assim já, tá? Mas eu vou colocar esse cara na frente, esse x ao quadrado na frente aqui, ó. Porque ele é positivo, né? Só para ter um menos o outro, tá vendo? É um positivo menos um negativo, né? É um positivo mais um negativo. Ficou menos, né? Isso. Agora é só fazer as devidas substituições, né? Então, nós vamos primeiro aqui... É uma coisa, é o de cima menos o de baixo, né? Eu vou colocar o de cima menos o de baixo. Vou colocar com parênteses. Então, eu vou ter que pegar esse 2 e substituir no x aqui e aqui, ó. Tá? Então, aqui é uma fração. Aqui é o número 2 ao quadrado. Que divide por 2. Menos 1 que divide por 2. Né? Então, o número 2 entrou aqui e aqui. Ó. 2 ao quadrado e aqui 2. Né? 1 sobre 2. Agora é o número 1 que vai entrar. Ó. É o número 1. Na verdade, eu vou copiar isso daqui. Vou substituir. Né? Aqui é 1. Opa. E aqui é 1. Aqui embaixo. Legal. Então vamos lá. Espera aí que eu acho que eu devia ter jogado esse cara fora. E esse também. Vou ficar só com esse daqui. Então, 2 ao quadrado é 4. E 1 ao quadrado é 1. Então, 4 dividido por 2. É 2. Menos meio... É 1,5. 4 dividido por 2, 2. Menos meio, 2 menos meio, é 1,5, né? 1,5. Meio menos 1, eu tenho meio. Tiro 1 dá menos meio. Menos meio vezes esse negativo dá mais meio. Ou seja, tudo isso para chegarmos à conclusão de que essa área vale 2, redondinho. Cara, não é fantástico? Uma curva muito maluca, 1 sobre x² mais x, integrado de 1 a 2. E vou até conferir de novo, que vai que, né? Então, 1 sobre... Vamos lá. Pegar até uma caneta aqui, ó. 1 sobre x quadrado, fiz certo, mais x dx. 1, 2. 1, 2, tá. Então, x, 1 sobre x ao quadrado é x a menos 2. Mais x vezes dx. Então, aqui também tá certo. Eu só peguei esse cara que tava no denominador, né? E coloquei para cima. Então, ele tem que vir negativo, né? Se ele está embaixo, ele vai para cima negativo. Mais x. Então, aqui tem que ser... Que nem o x está elevado a 1. Então, tem que ser 1 mais 1, 2. X a 2 sobre 2. Ó, x a 2 sobre 2. Desse para cá está certinho. Aqui é menos 1. Tem que somar 1.
x, então, menos 2 mais 1 dá menos 1. Dividido por menos 1, ó. Isso daqui também está certinho aqui, ó. Aí, esse menos que está aqui, eu pus na frente, né? X elevado a menos 1 quer dizer que é x elevado a 1 embaixo. 1 sobre x elevado a 1, tá vendo, ó? X a menos 2 era 1 sobre x ao quadrado. Então, x a menos 1 é 1 sobre x. Então, isso aqui está certo. Aí, eu só coloquei na frente, né? X ao quadrado menos 2 menos 1 sobre x. Só para ficar bonito as contas aqui, né? Só para ficar um número positivo menos. Aí, outro número aqui, né? Beleza. Aí, esse 2 veio substituindo aqui e aqui. Então, ficou 2 ao quadrado sobre 2 menos 1 sobre 2. E esse número 1 veio substituindo aqui e aqui. Né? Ficou 1 ao quadrado sobre 2, 1 sobre 1. Então, isso daqui está certo. Então, 2 ao quadrado é 4 sobre 2 menos meio, tá certo. 1 ao quadrado é 1 sobre 2 menos 1 sobre 1, certo também. Então, 4 dividido por 2 é 2, menos meio, 1,5. Meio menos 1, menos meio, vezes o menos dá mais meio. 1,5 mais meio, 2. Um e meio mais meio, 2. Legal esse, né? Legal esse daqui. Você viu que fantástico? A gente consegue calcular essa área, né? A gente consegue calcular essa área. Fazer mais um? É nem 10 horas ainda. Olha a vantagem. Você não tem que tomar trem, não tem que tomar ônibus, não tem que pegar o carro, a moto, dirigir. Você já está em casa. Né? Então daria para a gente ir até meia-noite. Mas não, vamos mais cedo, né? Vamos fazer mais um, escolher mais um aí. Vamos pegar mais um enroladinho. Esse é fácil. Na verdade, só tem fácil agora, hein? Eu achei que ia ter enrolado. Acho que eu vou pegar esses um sobre raiz de x. Um sobre raiz de x. Né? A raiz é quadrada, né? 1 sobre raiz quadrada de x. Tem um 2 aqui, né? Raiz quadrada de x, né? O que será esse gráfico, hein? 1 sobre raiz de x. Porque se fosse só 1 sobre x, esse gráfico a gente conhece, ó. 1 sobre x é esse gráfico aqui, ó. Deixa eu fazer dois gráficos aqui, ó. 1 sobre sq. QRT, que é square root ou raiz quadrada de x. Deixa eu ver se ele desenha. Desenhou. Ah, em vermelho, tá vendo a diferença? Raiz quadrada de x sempre é número positivo, né? Ah, e outra coisa, não existe raiz quadrada de número negativo. Então, o domínio da nossa função são só os números positivos. Então, ó. É o vermelho aqui, ó. Ele é um pouco maior do que o x, né? Então deixa eu jogar fora 1 sobre x, pedir para ele desenhar de novo. Aliás, deixa eu só voltar. Eu vou fazer assim, ó. 1 sobre x. Não, vou pôr 1 sobre y. Só para ele fazer em 3D.
Que o que é legal aqui, ó, que a gente vê aqui o 1 sobre x, e a gente vê aqui 1 sobre raiz de x, né? Ele junta uma função 1 sobre raiz de x, que só existe do lado positivo, com outra que é 1 sobre x. Olha que legal, dá para fazer um banco. Olha, a função do banco, né, na engenharia, né? Se eu tivesse uma impressora 3D, podia pedir para ele imprimir essa função. Ele ia imprimir um banco, ó. Tinha que dar um jeito de grudar aqui em cima, né? Ele ia imprimir um banco. Mas eu vou querer só essa. 1 sobre raiz de x. Aí a integração é de 1 a 4. De 1 a 4. Deixa eu só baixar o y aqui para poder ver, né? Senão não consegue ver. Tá bom assim, né? De 1 a 4. De 1 a 4, né? Dá um print screen. Ctrl V. Olha lá, o Fabrício tá quente aí, hein? Faz mais um aí, faz os quatro. Tá, o Ricardo tá dizendo que dá para fazer todos hoje. É verdade, dá para fazer todos hoje. Mas eu quero que vocês quebrem a cabeça com alguns, né? Então vamos lá. Eu já recortei? Já, né? Não, não recortei. Deixa eu ver se eu não recortei. Ainda não. Então é de 1 a 4, né? De 1 a 4. De 1 a 4. Então até aqui tá bom, ó. Eu quero essa área de 1 a 4 aqui. Deixa eu fazer a linha. Do 1 ao 4. Legal. Olha o que eu imaginei. Se eu fizer uma linha em branco aqui, ó. É que eu falo que a cor é branca. Aí ele apaga aqueles risquinhos. Beleza, agora eu quero pintar de laranja. Legal. Legal. Então tá aqui, eu quero essa área. Vamos calcular esta querida área aqui, ó. 1 sobre raiz de x, integrado de 1 a 4. Então deixa eu copiar esse cara aqui, só para ter uma base, né? Então é 1 sobre 4, 1 de integrado de 1 a 4. Aqui deixa eu pôr uma fração. Equação, fração. 1 sobre raiz quadrada de x. Então vamos lá, a gente tem que lembrar. Opa! Integrado de 1 a 4. Ué? Ah, tem que digitar primeiro. Integrado de 1 a 4. Ah, a gente tem que entender que raiz quadrada de x. Fração, equação, fração, né? É a mesma coisa que x elevado a meio, né? 1 sobre 2, né? Porque
Aqui é 2. Deixa eu aumentar aqui. Aqui é 2. E aqui é 1. Então, só lembrando a regrinha lá, da regrinha da vovó. Quem tá por dentro vai por cima. Opa, peraí. Peraí que eu fui exagerando por cima aqui. Aqui. Quem tá por dentro vai por cima, quem tá por fora vai por baixo. Então, x elevado a meio é raiz quadrada de x. Ok? Agora, integrado de 1 a 4. Agora, como ele está embaixo numa fração, é 1 sobre isso, eu posso colocar isso para cima da fração. Eu posso colocar isso aqui em cima. Só que o expoente aqui tem que ser negativo, né? Esse negativo indica que ele tem que estar embaixo, não é? Beleza. Então a integral disso vai ser x. Eu tenho que pegar esse menos meio. Somar 1, não é isso? Isso que aparece aqui, menos meio mais 1, também tem que vir para baixo. Essa é a regra, né? Pega o expoente, soma 1 e o resultado do expoente põe tudo embaixo. Integrado de 1 a 4. Eu fiz assim só para fazer por partes, tá? Porque podia fazer, a gente podia fazer de cabeça, menos meio mais 1. Que dá meio, né? Então, se eu estou devendo meio aqui, ó, e pago 1, eu passo a ter um crédito de meio, né? Menos meio mais 1 é meio positivo, né? E menos meio mais 1 é meio positivo também. Então, dividir por meio é a mesma coisa que multiplicar por 2, né? Essa fração inverte e multiplica, né? Fica 2 sobre 1 multiplicando aqui. E raiz de meio é x elevado a meio é raiz quadrada de x, né? Então, aqui em cima, eu vou ter raiz quadrada de x e dividir por meio é a mesma coisa que multiplicar por 2. Então eu tenho 2 raiz de x integrado de 1 a 4. Dois raiz de x integrado de 1 a 4. É só substituir ali onde está o x por 4, né? E depois por 1. Como raiz de 4 é 2, vai ficar fácil essa conta, né? Então, substituindo por 4, fica 2 vezes raiz quadrada de 4 menos 2 vezes raiz quadrada de 1. Então, raiz quadrada de 4 é 2. 2 vezes 2, 4. Tecnicamente, né, raiz quadrada de 4 é mais 2 e menos 2, né? Mas a gente está pegando parte positiva aqui, né? Raiz quadrada de 1 é 1. 1 vezes 2, 2. Tem 4 menos 2. 4 tira 2, 2.
Caramba, só dá dois. Pode até enganar um aluno, né? Para o professor, toda integral dá dois. Porque essa daqui deu dois, né? E essa daqui também deu dois. Não é sempre que dá dois, é coincidência. Eu vou até conferir para ver se eu não comi bola em algum lugar aqui. Vou conferir aqui, ó. Então, raiz quadrada de x é x elevado a meio. Então, 1 sobre x elevado a meio. X elevado a meio é x elevado a menos meio. 1 sobre, né? Então, x elevado a menos meio. Então, menos meio mais 1 é meio. Então, fica meio em cima, meio embaixo. X elevado a meio é a raiz quadrada de x. Dividir por meio é a mesma coisa que multiplicar por 2. Então, tá certo mesmo. Ó. 4 vem aqui no lugar do x, né? Raiz quadrada de 4 é 2. 2 vezes 4. 2 vezes 2 é 4. E no lugar do x põe 1, né? 2 vezes 1 é 2. 4 menos 2, 2. É isso. Deu 2 também. Então, você não pode se assustar de jeito nenhum quando aparece essas raízes aí. Porque raiz é um expoente fracionário. É só isso. Se aparecer uma raiz, é porque é um expoente numa fração. Eu vou fazer o 4 para vocês, ó, já que vocês estão pedindo. Vou fazer o 4 aqui para vocês, ó. Então, eu vou pegar esse expoente, essa raiz, raiz quinta de x ao quadrado, raiz quinta de x ao quadrado, e fazer o gráfico dele. Vamos ver. Para você ver, para você fazer o gráfico disso no Google, acho que deve ter alguma forma de você digitar raiz cúbica, né? Raiz quinta. Acho alguma coisa que você indique a base, o expoente da raiz, alguma coisa assim, ó. Esses dois números da raiz. Mas eu vou fazer assim, ó. Eu já sei que. Ah, eita, não é aqui. Aqui. Então é integral, deixa eu ampliar aqui. De 2 a 5, né? De 2 a 5. Aqui vai ser raiz quinta. E aqui é, cadê? X ao quadrado, né? X ao quadrado. Eu vou reescrever então Ctrl C, Ctrl V. Então, ó, eu sei que é. Jogar isso fora. Que é x elevado a uma fração. Então vamos lá. Quem está por dentro é o 2. Quem está por dentro vai por cima. Quem está por fora é o 5. Quem está por fora é por baixo. Isso. Então é x elevado a 2 quintos. Aqui eu sei que não tem nada a ver, mas daqui a pouco eu resolvo aqui. X elevado a 2 quintos, né? Então eu vou fazer aqui, ó. X elevado, abre e fecha parênteses, 2 quintos. Né? X elevado a 2 quintos. Olha que interessante. Parece uma asa, né?
Bom, a integração vai de quanto a quanto? De 2 a 5. Ó, para eu pegar aqui de 2 a 5, aqui o gráfico desapareceu, né? Eu preciso fazer o eixo Y diminuir. É o vertical. Só mudar a escala aqui, ó. Escala do vertical. Zoom vertical, né? Aí vou diminuir aqui o vertical, ó. É de 2 a 5, ó. Agora dá para cortar de 2 a 5. Vou até mais para cá, ó. De 2 ao 5, né? Dá para cortar aqui. Beleza. Dá um print screen. Ctrl V, colei aqui. De 2 a 5. Então deixa eu cortar aqui o gráfico. Acho que aqui tá bom. Vou fazer as verticais aqui. Linha preta. De 2 a 5. Aqui. Aqui. De 2 a 5. Deixa eu cortar. Da outra forma é cortar, né? Ó, corta. Tá, deixa eu pegar o balde aqui e pintar aqui. Pronto. Ctrl A, Ctrl X, Ctrl V. Aí eu cortei ele aqui. Pronto, eu quero essa área. Só faltava dar 2, né? Mas sabe como a gente sabe que não dá 2? Porque, ó, aqui tem uma, duas, três. Já tem 3 de largura. Aqui é 1, né? Essa aqui, ó, no lado 1. 1 vezes 3 já dá 3, né? A gente já sabe que vai dar mais que 3, ó. Mas aqui é 2. 2 vezes 3, 6. Né? 3 vezes 2 daria 6. Tem que dar menos que 6, né? Tem que dar menos que 6, só que tem que dar mais do que 3, né? Bom, vamos fazer os cálculos agora, né? A gente já tem aqui a nossa função, já tem a área que a gente quer calcular. Então agora é fazer aquela estratégia, é o expoente mais 1. X elevado a 2 quintos aqui é do opa 2 quintos, não é? 2 quintos mais 1. E embaixo você copia 2 quintos mais 1 integrado de 2 a 5, né? De 2 a aqui, ó. De 2 até o 5 integrado de 2 a 5. Então deixa eu copiar isso para cá. Vamos refazer aqui, ó, com vocês, ó. Então, 2 a quinta, né? O número 1, ele é a mesma coisa que 5 dividido por 5, né? 5 dividido por 5 é 1. Então eu vou ter 2 quintos mais 1, que é 5 sobre 5, dá 7 quintos. 7 quintos. Então eu vou ter 7 quintos. E aqui então também, né? Eu vou ter 7 quintos. 7 quintos. Ctrl C igual Ctrl V. Então vamos lá. Você tem que, quando você divide por fração, você multiplica pela fração invertida, né? 7 quintos. É 5 sétimos, né? Então aqui eu tenho que multiplicar 5 sétimos. De quanto?
de x. Então aqui não tem mais 5 sétimos, é que eu já inverti, né? É que eu jogo fora. Agora, x elevado a 7 quintos é uma raiz, né? Tem que descobrir que raiz é essa, ó. Então, quem está. Aqui é x, né? Aqui é um expoente, né? Então, vamos lá. Quem está por. Aqui é x. Então, quem está por dentro está por cima. Então, aqui é o 7. E quem está por fora está por baixo. Então, aqui é 5. Tem que jogar isso aqui dentro. Senão eu perco a barrinha lá. Beleza. Então. O que era x ao quadrado, raiz quinta de x ao quadrado, a integral passou a ser raiz quinta de x à sétima. É como se eu pegasse esse 5 e somasse com esse 2, deu 7, né? E esse 5 sétimos aqui virou uma fração. Interessante, né? Ver se esse padrão se repete, né? Não sei se repete, não. Não vou arriscar. Então, beleza. Vou copiar isso daqui. É, por que que não duplica? Tá. Vamos lá, integrado então de 5 a 2. Tá igual. Então é o de cima menos o de baixo, né? Deixa eu colocar aqui, ó. 1 menos o outro. Então aqui eu vou ter 5 sétimos. Que multiplica a raiz quinta. O nosso x é 5, né? 5 elevado a 7 menos 5 sétimos da raiz quinta de x elevado a 7, quem é o x? 2, né? 2 elevado a 7. Que é igual. Então, 5, 7, 5, 7 dá para pôr em evidência, né? Mas eu vou fazer na calculadora aqui, ó. Não, vou colocar em evidência, vai. Quer ver, ó? Vou copiar isso daqui. Aí, como tem 5 sétimo dos dois lados, eu posso tirar os 5 sétimo dos dois lados. Vou multiplicando. E aí, aqui eu tiro esse parênteses, eu ponho esse, é um menos o outro aqui, ó. Ponho esse menos esse. Né? Porque se 5 sétimos entrar multiplicando aqui, dá esse. Aí ele entra multiplicando o outro, dá o segundo, né? Meio que simplificou a conta, né? Aí você só fala assim, professor, não simplificou nada, simplificou sim. Porque agora, ó, eu vou fazer essa raiz aqui, ó. Vamos ver aqui na calculadora. A calculadora do Ricardo até tem essa raiz, de dá para fazer direto na calculadora dele. Aqui tem que fazer, quem está por dentro está por cima, então elevado a 7 quintos, né?
5 elevado, abre parênteses, 7 dividido por 5, fecha parênteses. Então, aqui, 5 elevado a 7 quintos deu 1,4. Gente, é fantástico isso, né? Então, essa primeira conta aqui, ó, deu 1,4. Vamos ver a segunda. Então, a gente tem aqui 2 elevado. Caramba, tá aqui elevado. Opa. Por que que eu coloquei 20? O que que deu 25? Apertei errado. 2 elevado a 7 quintos. Então, abre parênteses, 7. Eita. Pera aí. 2 elevado, abre parênteses. Ah, ele indica quanto tem de abertura, que eu não tinha reparado isso. 2 elevado a 7 dividido por 5, fecha. 1,4? Como assim? Não, pera aí, tem alguma coisa errada. 5. Já tô ficando doido aqui, ó. Como que pode dar a mesma conta, né? Mesmo resultado, né? 5. Opa, deixa eu limpar aqui. 5 elevado, abre parênteses, a 7 quintos. 7 dividido por 5, fecha parênteses. 5 elevado a 7 quintos dá 1,4. Tá. Dois elevado, abre parênteses, 7 dividido por 5. Ah. Na verdade, faltou apertar o sinal de igual, porque 1,4 é 7 dividido por 5, ó. 1,4. Na verdade, ainda faltou apertar o sinal de igual. Ah, tá. Tá ficando doido aqui. 5. Vamos lá. 5 elevado. Eu já sei que é 1,4, né? Mas eu vou colocar para fração, ó. 7 dividido por 5, fecha igual. Ah, tá, ó. Deixa eu pegar três casas depois da vírgula. Ctrl C, 9,518. Isso. Agora aqui. Vamos lá. 2 eleva, opa. 2 elevado, abre parênteses, 7 dividido por 5, fecha parênteses, igual. Pegar três casas decimais também. Ctrl C. Ctrl V. Beleza. Então isso daqui ficou 5 sétimos que multiplica 9,518 menos 2,639, que é 6,879. É igual. Então multiplica por 5 e divide por 7, né? Vezes 5 igual. Dividido por 7 igual. 4,913.
Ah, tá. Agora a gente tem uma área que não é redondinha, né? Caramba! Depois dessa, não é para ter pesadelo, hein? Depois dessa. Mas fizemos. Fizemos. 10 e meia. Conseguimos avançar bastante, hein? Então nós fizemos. Pegamos a nossa raiz, né? Quem tá por dentro tá por cima. Quem tá por fora tá por baixo. Então é x elevado a 2 quintos. Então você vai fazer 2 quintos mais 1 dividido por 2 quintos mais 1. 2 quintos é 7 quintos, né? Porque 1 é 5 por 5. Então 2 com 5, 7. 7 quintos, ele é por sobre 7 quintos. Aí 7 quintos inverte, dá 5 sétimos. Aí fica a raiz quinta de x à sétima. Né? Raiz quinta de x a 7, 5 sétimos. De raiz quinta, acabei copiando aqui para cá, hein? Não tem problema, né? Vocês entendem, né? Que é o mesmo a conta, né? Acho que ficou até mais fácil, né? Porque você segue aqui, né? Então é o de cima, que é 5. Então aqui onde tá o x, você põe 5. 5 sétimos, raiz quinta de 5 a sétima menos. E aqui você põe o de baixo, né? No x, ó. 2. 5 sétimos, raiz quinta de 2 a 7. Aí como tinha 5 sétimos aqui e 5 sétimos aqui, eu juntei os dois e pus em evidência. E separei. Aí ficou raiz quinta de 5 a sétima menos raiz quinta de 2 a sétima, né? Aí a gente foi na calculadora. Tem que tomar cuidado com as calculadoras, apertar o sinal de igual. Então, isso daqui deu 9,518. Ó, a única, o que muda desse para esse é que aqui é 5, aqui é 2. Então, esse aqui tem que ser menos, né? E de fato deu menos, né? 2, ó. Aqui é 9, aqui é 2. Então, você fez essa conta de subtrair. Multiplicou em cima, multiplicou por 5 e dividiu por 7 e deu essa resposta. 4,913. Esse é o valor dessa área aqui, né? Então, você viu que fantástico? Vocês estão num curso superior e conseguem calcular coisas que só mesmo quem está em curso superior. Aí você me pergunta, professor, mas onde que eu vou usar isso? Meu, depende do que você vai fazer na vida, né? Como o curso de vocês é tecnologia e manutenção industrial, se vocês forem atuar em alguma área de engenharia, manutenção, e tiver alguma peça, algum gráfico, né, de esforço, seja lá o que for, que der essa curva. E você precisar do valor ali embaixo, você tem como calcular. Você pode estar com um engenheiro, que o engenheiro tem obrigação de saber isso, né? Engenheiro, pombas. O engenheiro tem cálculo 1, 2, 3, 4 na faculdade, né? E aí você vai falar para ele: olha, é só calcular a área debaixo da curva aí. Aí o cara vai tremer na base, né? Porque vai ver se ele lembra como faz, né? Mas vocês sabem fazer. Não sei se daqui a alguns anos vão lembrar. Ou amanhã. Vamos ser positivo, né? Vamos ser positivo. Então, gente, ó, eu vou salvar isso daqui. Eu vou mandar o próprio PDF para vocês, tá? PDF não. O próprio PowerPoint, ó. Que tem que fazer o exercício 1 e 2. E o 6. 1, 2 e 6, tá? Aí vocês vão fazendo e no final e que a gente vai ter que fechar uma nota, né, no segundo bimestre. E esses são os exercícios. Vocês têm que fazer para me entregar, hein?
Fica tudo combinado pro dia 15 do 7, tá? Ó. Ainda vai ter uma, duas, três, quatro semanas aí ainda, hein? Mais um mês de aula. Pra acabar o semestre. Tá? Então tá aqui, ó. Vou salvar. Salvei. Aí deixa eu ver o WhatsApp de vocês aqui. DP de cálculo tá aqui. Ah, esse aqui é o que eu chamei de gabarito, né? Deixa eu só ver se eu fiz no gabarito mesmo. Pra não dar chabu. Fiz, tá certo, ó. É o do gabarito mesmo. Então eu tô jogando aqui, ó, pra vocês no grupo. Então eu vou até escrever aqui, hein? Fazer os exercícios faltantes e me entregar até 15 do 7. Combinado? Então, galerinha, obrigado. E boa noite para vocês, né? Boa noite e até semana que vem. E se vocês tiverem alguma dúvida, gente, manda para mim. Tá? Manda para mim. Esse daqui é o software que eu uso, né, para fazer a gravação. Gente, obrigado. Então a gente se vê semana que vem. Bom descanso, boa semana para vocês e se cuidem, hein? Vou terminar aqui a. Vou terminar aqui a transmissão. Ok? Até!